Olá para você, seja muito bem-vindo. Está começando mais um ArguileCast, diretamente, você já sabe, né? youtube.com/ArguileCast. Começando mais uma semana, o ArguileCast, a sua melhor escolha para começar a segunda-feira muito, mas muito bem informado sobre o mundo da xixa, o mundo do Arguile. E estamos chegando à edição de número 73, é isso mesmo, 73 programas até o exato momento, já são mais... Vamos completar aí, daqui mais ou menos 2 semanas aí, 1 ano e meio de muito trabalho, de muito esforço, de recompensas muito bacanas também. E hoje a gente tá trazendo, falando em ano, né? Já tá, vai fazer ano já, pessoal? Já fez um ano. Dia 6 de setembro fez oficialmente 1 ano de lançamento. Um ano! Então eles estão aqui pela sexta vez, com muita honra, muita felicidade. Antes conhecia mais só o Gui. Hoje conheço todos eles, a gente já sabe até aquelas coisas que ninguém precisa saber, né? Que é os pod, né? Os pod, que coisa boa. As cartas na manga. As cartas na manga. Famosa moita com zoinho, né? Muito bem, hoje o ArguileCast, edição de número 73, dia 21 de setembro de 2015. O nosso programa recebe a Ruka Brasil Experience. Tenho certeza que você já conhece, aos poucos que ainda não conhecem, essa é a primeira revista e até então a única sobre o mundo do Arguile, trazendo muita informação, trazendo, enfim, uma série de matérias, colunas... Todo o conteúdo relacionado ao mundo do Arguile é como se fosse uma versão do ArguileCast impressa, né? Traz do seu jeito, com os seus moldes, com toda a sua equipe, de, né? Com a equipe diferente, mas sempre visando o mundo do Arguile, trazer informações técnicas, de vez em quando aquela coisa que relaciona, como acontece na Ruka Trip, né? Que eu acho bem legal, de relacionar os momentos, até a visão de um arguileiro sobre um certo local específico aí. E a HBE está aqui junto com a gente para apresentar a sua sexta edição. É isso mesmo. A Ruka Brasil Experience chegando aqui na sua sexta edição. Aqui na capa já consegue ver diversos roches. Como diz aí, ó, escolha o roche certo e também tem o olho vivo, né? O roche certo, que é uma outra, a primeira matéria que fala sobre roches, né? Tem roches fundos, rasos e médios. Sim. E o olho vivo já é um teste a respeito de... ponto de calor, né, de choque térmico, capacidade de fumo. Então daqui a pouquinho a gente vai falar tudo sobre a nova Ruka Brasil Experience, que ainda conta com a Ruka Trip, que a gente falou há 2 meses atrás, que ia ser uma bacha numa viagem enjoada do nosso querido Lineu Júnior. E depois tem do coco para o mundo, o panorama da nossa evolução. Muito bem. E aí, equipe HBE, meus parceiros, tudo bem com vocês? Boa noite. Boa noite, Saka. Mais uma vez aí aqui com você. É isso aí, né? Não precisa dispensar a apresentação, quem não conhece aí, né? Já estamos sexta vez aqui, né? É. Então encurtar um pouco aí pra gente bater mais papo ainda, né? Com certeza. Yes. 6 vezes. Pra quem ainda quiser conferir o Lineu de novo, né? Eu peço encarecidamente que você assista a primeira oportunidade da HB aqui em que o Lineu se sentia um peixe fora d'água. Todo hoje ele é o rei do mar. É quase assim, uma baleia. Né? Parecia ele... um peixinho, aqueles peixinhos palhaço pequenininho. Fora d'água, mas hoje ele tá livre, leve e solto. Tá, né? Todo soltinho. E aí, Gui, tudo bem também? De boa, saca, de boa, tranquilo, correria, mas de boa, sempre. Há 1 ano vocês estão correndo mais do que nunca. Mais, né? Do que nunca. E, Lineu, tem coisa boa que a gente vai falar hoje, né? Além dos nossos quadros, vai ter o ArguileCast Encontra, tem o Me Ajuda Saca. Tem 2 coisas muito importantes hoje da HB, além da revista, né? Primeiro a gente vai falar de um sorteio, que daqui a pouco eu vou mostrar a imagem para vocês que estão acompanhando, de algo muito exclusivo, 2 coisas muito exclusivas. Ou seja, hoje é exclusividade só. E tem o motivo, além da revista, da vinda de vocês, que é apresentar a primeira produção de evento da HB. Né? Exatamente, primeira FanFest. O nome é muito legal, eu gosto mesmo. Desde a primeira vez eu falei que é o nome ideal. Tanto que você, eu nem parei, porque você sempre pergunta, Saka, tá legal e tal, pede opinião. Eu falei... O nome é a coisa que não precisa mudar, porque o nosso mundo é esse mundo de alegria, de diversão. Por mais que tenha lá os anunciantes que vão participar, né? Sim. Por mais que eles estejam lá trabalhando, não é aquele trabalho que o cara ele fica assim, ó, que hora que acaba? Pelo contrário, ele tem que falar... O cara fica ansioso para chegar pro trabalho e ficar trabalhando. Falta 2 horas só, putz,
queria que ficasse mais 4 horas pra bater papo com meu cliente, bater papo com o pessoal que é fã da marca. Então, a diversão, ela rola pra todo mundo. Pra alguns, muito mais, mas pra alguns, uma forma um pouco mais cadenciada, mas rola da mesma forma, né? Sim, com muito... certeza. A gente também pensou nesse nome também, ô Saca, que a gente tá querendo trazer alguma... Um pouco, vai ser um evento um pouco diferente do que a gente tá acostumado. Então a gente fala assim, a gente quer que o público se divirta, que não seja só ir lá pra fumar. Então vai ter algumas novidades que por enquanto a gente ainda está mantendo segredo, vamos soltando aí durante esse mês, o mês que vem, né? Aos poucos. Mas muitas novidades para não ser somente eu vou lá para fumar. Vai além para também para se divertir. Vai ter algumas novidades no evento aí. A gente tentou inovar em algumas coisas, né? Então, já pelo convite aí, você já viu também, né? Sim. Você vai mostrar depois. Tem uma coisa bem legal. Enfim, tem muita coisa. Muita coisa. Vamos correr, que hoje, hoje coisa o programa vai ser curto. Bem recheado. É isso mesmo. Ó, lembrando pra você que o Arguilicast é um oferecimento de Amazon Ruka. Faça parte da família Amazon. Siga a Amazon Ruka no Instagram e tenha todas as novidades sobre a marca oficial de Arguilis. Faça bonito. Use Brazuca, as mangueiras aqui do Arguilicast, estamos usando as versões da Brazuquinha. Carvões acesos, são eles, Coco Beast, dessa vez Coco Beast Boomer. Dá aquela variada, mostrar pra você que além do Darkmon, que é feito especialmente para os controladores, o Boomer funciona muito, mas muito bem. Controlador de calor, ele, o pioneiro, Lotus da Calude aqui no Arguilicast. Onde estamos localizados, você já conhece, Brothers Narguilis, aqui na Unidade 2, venha conhecer na Rua Doutor Roberto Feijó, número 100, na Vila Prudente, em frente ao metrô, não tem desculpa, venha conhecer o trabalho dos meninos da Brothers, que é sensacional. Rostos preparados são eles, Mucabous aí na versão Predator, para ter uma sessão de muita, mas muita qualidade junto a você em todas as segundas-feiras. É isso mesmo, os nossos setups aí sendo completados com as bases de cristal azul, que aí tem a, no lado direito a Jumbo preta, no meio New Age azul e no lado esquerdo a Sino âmbar aqui para vocês. E os pegadores da RR aí no nosso programa, para fazer aquele manuseio show de bola, aquele grip na ponta que proporciona aí um manuseio tranquilo e fácil do seu carvão, independente do formato, independente também do tipo de material usado aí no seu carvão de preferência. Belezura? E também hoje estamos fumando aí, pensando nesse calor que eu acho que não está só envolvido com o estado de São Paulo, mas o Brasil inteiro está sofrendo com altas temperaturas. Se não me engano, lá no norte ou no nordeste chegou a 39, alguma coisa, beirando os 40 graus. Que os meninos lá de Goiânia, lá o Caio, o pessoal postaram foto lá nos grupos do WhatsApp esses dias, tudo com 39 graus. É, então, lá também, isso, né? Isso é louco. É, frita ovo na calçada, né? É, frita ovo na calçada e cada um com sol, né? Cada um com sol particular, né? Privativo o negócio. E pra dar essa amenizada no tempo, além, né, da estrutura com ar-condicionado pra dar, pra contribuir, estamos aí com um sabor extremamente presente de White Mint aqui no Arguilicast. Uma menta nota 11 pra vocês aqui, pra dar aquela refrescada. E no nosso intervalo, a equipe HB vai dar as suas considerações a respeito do fumo de hoje. Mas vamos lá, sem delongas, sexta edição da Ruka Brasil Experience, Fábio Vilarino, Lineu Júnior, Gui Vieira, todos aqui já após preparados para falar a respeito. Ó, folheando a revista, aqui a gente já tem os anunciantes, muito importante, né? Sem eles, é que a gente fala, assim como o Arguilicast, HB, sem os seus patrocinadores, sem os seus anunciantes, seus apoiadores, não poderia existir. Então, se a gente faz menção a eles, é porque é um trabalho mútuo, não é só para eles e nem só para vocês ou para mim. Com certeza. É um trabalho para todos nós, né? Então, aqui a gente tem já os anunciantes, aquele editorial feito pelo nosso... O nosso querido bodybuilder. Bicicleteiro. É o que eu chamo de bicicleteiro. Ele fica meio nervoso, né? Mas ele sabe que é verdade, que o negócio é a bicicleta mesmo. Nosso querido Sidney Grit. Lembrando, ó, a Ruka Brasil Experience tem a direção de Fábio Vilarino, Guilherme Vieira e Lineu Júnior. Colaboradores Felipe Campanella, a partir desta revista. Um grande abraço para ele. Abraço para ele. Moleque manja muito mesmo. Eu, Gabriel Sakamoto, Giancarlo Signori e nosso querido Elton de Souza Neves, o Spider, que está voltando hoje da Alemanha. O projeto gráfico é de Guilherme Vieira, a fotografia é de Gui Vieira também, junto com o Luciano Alves. O jornalista responsável que faz também o editorial é o Sidney Gritti.
gráfica desde o começo, como todos sabem, o nosso querido Lineu. A revisão é de Bárbara Salles para anunciar, ó, spider@rucabrasilexp.com.br, o site para você conferir a versão digital da HBE é www.rucabrasilexp.com.br, Facebook é xp.com.br. Essa impressão são 6 mil exemplares aí da Dirk Print Gráfica e Editora. Show de bola! E começando a abrir aqui, rapaziada, espaço do leitor. A gente já conhece o espaço muito bacana que vocês dão. E esse aí tem uma novidade internacional, mesmo, cara. É verdade. É. Diretamente do Japão. Pessoal do Japão. Estava em Madrid. E da Espanha também. É, o pessoal do Japão que estava na Espanha, em Madrid. E eles mandaram uma foto deles juntos aí. O pessoal da Hulk Spam. Eles acompanham a gente lá. Abraço pro Jay Kello também, que é um dos administradores principais lá do site da Hulk Spam. Divulga bastante a gente lá. Cara, gente boa, abraço direito. A Hulk Spam é conhecida, né, por realmente trazer muito conteúdo, criarem próprios testes deles, né, os comparativos. Eu acho bem legal a Hulk Spam. Um abraço, né, ó. Engraçado, né, japonês na Espanha, né, não tem muito sentido, mas isso é bacana. E aí tem, né, toda a rapaziada, tem os nossos parceiros e amigos aí, ó, Lucas Naoki, tem aí o Diego Rick, o Anthony Rocha, um grande abraço. E tem uma galera aí que mostrando o seu momento, um momento único, né, que é o momento do Arguilho, né, com muito certeza. Bacana. Aí tem o Sumário, falando primeiro sobre a escolha o Roche certo, né? Aí tem a minha coluna, falo pra vocês conferirem, não vou citar agora pro pessoal ir atrás da sua revista. Tá, peça ao seu lojista favorito, né? E também tem os anunciantes, também tem direito aí a boa quantidade das revistas. Mas aqui, ó, tem o melhor Roche para o... Qual o melhor Roche para o meu Arguile? Como vocês pensaram para criar essa matéria? Teve necessidade mesmo de o pessoal ter... Assim, vão partir de muitas dúvidas ou aquela coisa? Vamos criar um norte para que as pessoas não tenham dúvida. É uma ação preventiva ou para remediar algo que estava acontecendo ou algo que poderia acontecer? Então, saca, da nossa, acho que há duas edições passadas eu tinha feito uma matéria sobre a variedade de roche que existe. Todos os roches que a gente veio usando, desde o tradicional, o Vortex da Geni, correto, o Funnel, então assim... trouxe aquela matéria para dar uma cutucada na galera, para a galera ficar bem curiosa mesmo. E isso gerou algumas dúvidas, muito inbox. E nessa matéria, a partir dessa edição, né, conversei com o Vila e com o Lineu. A gente tomou a decisão de que eu não tenho mais condições de fazer matéria técnica, dar algum parecer referente a um produto que a gente usa. E aí a gente chamou o Campanelli, que nem você disse. É um cara que a gente percebeu que tem uma visão, tem uma técnica diferenciada de muita gente aí. Ele tem muito atencioso. Tem uma didática muito boa, ele sabe passar muita informação então, assim, que ele tem. É um cara que detém de muita informação e de muita pesquisa. E a gente chamou ele para participar dessa edição e eu passei para ele o feedback que eu tive daquela matéria que eu tinha feito já sobre os roches. E ele falou, pô, legal, eu vou fazer, vou desenvolver em cima disso. E a gente foi conversando, trocando ideia e acertando o máximo de ponto que a galera tinha dúvida em cima dessa parte de qual é o melhor roche para eu poder usar durante minha sessão. Então assim, deu um trabalhinho, ele foi escrevendo, eu fui dando uma olhada, dei uns pitacos. E a gente acertou a matéria, ficou bem legal, meu, eu gostei pra caramba. O Campa, putz, ele passou aí a ideia certinha que ele tem sobre tudo, então ficou uma matéria show de bola, meu. Apesar de ele ter um pouco de medo, né, no que ele escreve, ele sempre fica meio... É o começo, né, acho comecinho. Que assim, então ele fica meio, meu, será que tá bom, será que... E a gente olha pro texto dele e fala assim, meu, parece que você já escreve há muito tempo que ele você passa a informação, bem, né? Então, meu, sensacional o texto. Assim, é uma opinião que eu tenho sobre todos nós, né, porque assim, vocês contribuem, claro, bem mais do que nós colunistas nas matérias, em questão de texto, fazem produções mais trabalhosas, de fato. Só que parece que todo mundo, desde o começo, se esforçou pra tal. E assim, é óbvio que vai mudando de uma edição pra outra. Tem pontos a serem melhorados. Ninguém tá ali no auge. Com certeza. Sim, sim. Só que a entrada é muito espetacular. Todo mundo entrou muito bem. Escrevendo coisas legais, fazendo conexões entre palavras, escrevendo um texto coeso, que é importante. O texto não precisa ter palavras coloquiais, sim, extremamente formal, mas ele precisa ter uma conexão. Para quem, principalmente no Arguile, o cara lê e sinta o quê? Identificação, sim, naquilo. Sim, é a linguagem mais todo jovem. Todo mundo consegue estar conseguindo isso. Eu acho que a grande vantagem da revista, Saca, é que todo mundo faz com muito amor.
Então eu acho que quando você já faz com amor, o texto flui bem mais fácil. É difícil, é diferente de você chegar numa prova da faculdade ou no Enem, tem que fazer uma redação que, meu, putz, você já pensa, meu, tem que fazer isso dessa maneira, esse título, não. Então como a gente deixa também bastante à vontade, você sabe disso, a gente deixa todos os colunistas, todos os colaboradores bem à vontade para escolher o tema, ou dar sugestão, ou escrever sobre o que quiser. A gente não gosta de podar isso, porque eu acho que é muito bom você ter uma liberdade para escrever, liberdade poder criativa, escrever sobre, né, Edu? Qualquer coisa, liberdade criativa. Meu, é um negócio que, assim, eu trabalho com criação de identidade visual, e eu falo, meu, a pior coisa que você tem é a pessoa te barrar, te limitar. Então, assim, a gente procura sempre deixar livre para escrever o que quiser. Nessa matéria em especial, eu acompanhei bem de perto. O Netão acompanhou também muito de perto, porque vira e mexe ele tá com o Campa. Então, assim, o Neto deu umas dicas de texto mesmo, de como produzir um texto. Então, assim, foi uma coisa muito em equipe essa matéria. E fluiu bem legal. As ideias foram batendo, a forma com que um queria escrever era mais ou menos com que a do Campa. Então, assim, completou bastante, meu. Foi bem, bem divertido fazer assim. Show de bola. E aí, nessa matéria, aí o pessoal fala, ah, saca, dá uma explicação, né? Uma breve explicação. Já falei, né? Você vai procurar, vai pedir a sua revista, tem que pedir mesmo. Ó, basicamente, que é a divisão dos roches. Em questão de se você quer um raso, um fundo, um médio. Aí tem as outras opções, como o Gui falou de duas edições anteriores que eles já fizeram a respeito de Roche Vortex. E aí, só que essa vez é o Roche Vortex de Pino Alto, que no caso é o famoso Flying Saucer, que depois deram o nome de UFO para ficar um pouco mais parecido, né? Que realmente parece uma nave alienígena. E aí tem os tradicionais. E o Campo, né? Isso é a cara dele. Isso é a cara do Campanelli. Sim. Essa coisa classificar o produto de acordo com o que ele oferece, ele é fundo, ele é médio, porque é a cara dele. E ele, eu sei que ele adora Roche, tem uma pancada, ele vai atrás de tudo quanto é informação e, na minha opinião, calhou super bem de se falar sobre Roche. Com certeza. Eu acho que ele trouxe muita informação e, assim, ele é muito técnico nas coisas, né? Eu até falo pra ele que eu tenho raiva de fumar com ele. É tanta minúcia. Nossa, ele é muito minucioso. Você fala, desliga, que está não, gritando. Ele é demais. Tanto que quando ele vai lá em casa, ele vai lá em casa, ele é que prepara o roche e tudo, porque assim, não porque de vez em quando eu não quero preparar. Mas porque você, se ele for esperar você... Né, não, mas ele de vez em quando eu tô fazendo o roche, ele fala assim, não, Vila, calma aí, deixa eu mudar isso aqui, ó, fazer isso aqui. E assim, muita gente fala assim, ah, o Vila é velho já, né, não tem o que aprender. Meu, eu aprendo demais, assim, né, as coisas. E ele é muito técnico em certas coisas, né, então isso eu achei muito legal e agregou muito à revista. Não, ele é sensacional. Um abracinho pra você aí, Campas. Continua aí, rapaz. Show de bola. Aí tem as colunas, aí tem outra coluna do Gian, né, nosso querido Gian Carlos Signore. Gente boníssima também, faz tempo que eu não encontro esse cara. Tá sumido, bicho. Aí tem os outros anunciantes, né, que fazem todo um trabalho legal. Ó, daqui a pouco, falando aqui em Merrana Tabacaria, daqui a pouco eu vou mandar um salve pra galera, que esse final de semana tem evento aí, eles estão na correria. Isso. Saca, manda um salve? Com certeza, aqui pediu um salve, a gente manda. E aí vocês têm um breve trecho, né, que vocês fazem uma passagem sobre o Maringá Ruka Sunset, né? Isto, que foi um evento top demais, o Maringá Ruka Sunset, que o inglês, inglês para mim é horrível, né? Não, mas assim, eu falo que foi um divisor de águas, eu acho que em relação ao evento, eu acho que mudou, foi uma coisa, o local de ser no autódromo, acho que na pista de arrancada, tanto que o de Santa Catarina também vai ser também, se eu não me engano, se eu não me engano, eu não tenho certeza agora, num autódromo, numa pista e tal, eu achei muito bacana, a organização de lá estava sensacional, eu acho que pra gente que tá organizando o evento, que a gente vai falar depois também, foi uma coisa que a gente foi e reparou assim, a gente falou, meu, que top que foi, eu gostei demais, eu não tenho nem o que falar. O pessoal tá de parabéns de lá. Não, foi bem legal, a disposição. A gente até comentou já um pouco na outra vez que a gente veio sobre isso. O fato de ter sido numa reta, tipo, negócio reto, todo mundo plano, todo mundo no mesmo nível. Foi um negócio bem legal, meu, bem, bem legal mesmo. Assim, deu uma arejada, deu um espaço pra galera circular. Então foi bem divertido isso. Espaço de sobra lá. Foi bem divertido. Imagina,
nós todos juntos, umas 50 mil pessoas lá, e ninguém encostava minimamente o braço no nada. Tinha espaço pra caramba. Super show. Muito bem. Ó, daqui a pouco a gente vai falar aí, né? Temos mais coisas legais pra falar da revista, porque o tempo hoje é muito curto. Sim. Por quê? Vamos lá, recapitulando. Revista. Aí tem o sorteio. Ó, e pra você, você que tá assistindo, saca, eu não sei o que é o sorteio. facebook.com/arguilicast. Já estamos com o link na página. Você vai acessar o link, vai clicar em quero participar. O mesmo esquema do sorteio do Arguilicast, só com um prêmio. Mas um prêmio, rapaz. Dois prêmios, aliás. É um prêmio pra cada vencedor, né? Só que um ganha um prêmiozão e o outro ganha dois prêmiozão show também, cara. Então é show de bola. Então na volta, agora a gente vai ficar com Me Ajuda Saca. Então na volta a gente vai falar mais da revista, mais do sorteio. E o sorteio tem a ver com o evento... Que tem a ver com mais coisas ainda pra falar sobre o evento. Enfim, tem uma série de coisas que estão acontecendo que os meninos vão falar aqui pra gente. Então agora você confere Me Ajuda Saca. Daqui a pouco a gente volta com mais Ruka Brasil Experience. Só aqui no programa mais top da internet. Confira agora Me Ajuda Saca. E aí pessoal, tudo certo com vocês? Aqui é o Saca pra mais um Me Ajuda Saca nesta semana. Semana chegando ao encerramento de setembro, já chegando a primavera. Muitas e muitas perguntas chegando em relação ao mundo da xixa, ao mundo ruca, ao mundo do arguilho, enfim, do jeito que você quiser chamar, mas que envolve esse instrumento tão social que é, como eu chamo, o arguilho. Sejam bem-vindos, queria agradecer as perguntas dessa semana enviadas por Fabrício Araú, Arcanjo, Breno Felipe Grando, Gabriel França e também o Andrei Henrique. Então muito obrigado a todos vocês. Vamos começar o quadro Me Ajuda Saca desta semana com muitas perguntas legais, tentando responder da melhor maneira possível para te ajudar a solucionar os seus questionamentos e dúvidas a respeito do nosso mundo. Para você que quer enviar sua pergunta, facebook.com/arguilicast ou facebook.com/gabriel.sakamoto5, que é o perfil pessoal deste que vos fala. Pode enviar lá que eu vou estar olhando, eu vou estar conferindo, sempre mandando junto com a hashtag Me Ajuda Saca, belezura? Então vamos lá, as perguntas do Fabrício, Breno, Gabriel e também do Andrei nesta segunda-feira. Perguntas bem variadas, como de costume, para a gente tentar fazer o quê? Né? Ter resposta de todos os temas e fatores possíveis da xixa. Vamos lá. Começando pelo Fabrício Arcanjo. Ele fala: e aí, Saca, tudo bem? Primeiramente, parabéns pelo trabalho excelente que vem divulgando bem a cultura do narguile e ajudando nós fumetas a desempenhar boas sessões e ajudar a tirar nossas dúvidas. Estou com uma dúvida na pintura do meu narguile. Queria analisar meu narguile usinado, porém aqui em Brasília não sei nenhum lugar que faça esse tipo de pintura. Tem algum lugar que possa me indicar que faça, enquanto as outras pinturas, a automotiva, a eletrostática, você indica? Vamos lá, Fabrício. Vamos começar. Queria mais uma, primeiramente, agradecer pela sua mensagem. Muito obrigado pelas belas palavras. Fico muito feliz, muito honrado aí de estar respondendo a sua pergunta, te ajudando de alguma forma aqui no Me Ajuda Saca. Vamos lá, hoje para pintar, né? Como você mesmo disse, são os arguilhos usinados. É, você consegue jogar uma gama de cores muito, mas muito grande. Não chega a ser infinita, né? Mas você tem vários tons de vermelho, vários tons de azul, vários tons de verde, dourado, preto, que vai chegando a cinza, grafite, enfim, do jeito que você quiser e fica muito, mas muito bacana. Primeiro, vamos falar, automotiva, né? Ela não é tão... Não que ela não seja tão indicada, mas ela não é tão praticada. Eu não vejo por aí tantas pessoas, tantos fumantes de arguile realizando a pintura automotiva. Geralmente é ou eletrostática ou anodização. Vamos lá, eletrostática, quais são os prós em relação à anodização? Ela tem um preço muito, mas muito inferior que a anodização, fazendo uma média geral. Dependendo, você consegue aí um brilho bem bacana mesmo com a eletrostática. Às vezes com a anodização você não alcança tanto o brilho que você quer. Aí até a anodização, ela é mais cara, mas tem maior qualidade e maior durabilidade. Acontece também o fato de você conseguir, o pessoal gosta de fosfo,
fosco, né? Você atinge tais níveis de fosco com a anodização que o arguile fica lindo, fica maravilhoso, fica sensacional. Assim como a eletrostática, depende muito da sua condição financeira e também da cor que você quer aí adicionar à sua externa. Também você tem aquela questão de, eu quero uma central com uma mini central de outra cor. Tudo isso é uma questão de você ir até a empresa, né, que faz esse tipo de processo, bater um papo, falar o que você quer e eles vão recomendar o melhor procedimento a ser realizado para deixar o seu produto, o seu arguile tão bonito quanto você deseja. Beleza, Fabrício? E sobre a questão de pessoas, lugares que façam, eu não consigo te indicar agora, né? Porque geralmente eu compro o arguile e uso ele daquela forma mesmo, não faço modificações, apenas modificações estruturais de tirar um prato, colocar outro, mas pintar não é comigo mesmo, eu já compro imaginando que seja aquilo que eu vou levar pra frente, beleza? Fabrício, muito obrigado pela sua pergunta, um grande abraço pra você, até a próxima semana, continue assistindo o Arguile Cast. E vamos para a segunda pergunta desta semana, desta segunda-feira, que é do Brendo Felipe Grando. Saca, calude réplica. Me falaram que o metal pode ter substâncias químicas, por isso não é muito recomendado comprar. Seria isso mesmo? Brendo, mais uma vez, muito obrigado pela sua pergunta, referente sobre calude réplica. Mas vamos falar sobre controladores que não tem aí, pelo menos, a marca informando todos os detalhes, ou principalmente quando é réplica, quando é cópia. Sinceramente, Calude Lopes tem uma empresa muito responsável, muito consciente, responde a todos os seus clientes, faz parceria com grandes e grandes sites por todo o mundo, inclusive aqui no Brasil, que tem os seus representantes da Calude, que é a Dirufa Premium Tobacco. Você que está iniciando o seu negócio, entre em contato com a Dirufa Premium Tobacco para conseguir todos os produtos que eles possuem, que são sensacionais, incluindo o controlador Lotus da Calude. A Calude passa todo um feedback para o cliente, que ela fala como usar, essa parte de usar, né, que é a parte do manual, o que você tem que fazer, não colocar tanto calor, colocar uma quantidade de calor médio para você não estragar a sua sessão, enfim, toda a parte de usabilidade. Se você entrar em contato com a Calude, você consegue também as respostas de quanto tempo eu preciso trocar, quanto tempo é recomendável, quais são os procedimentos para lavar. Por isso que você não pode, de maneira nenhuma, colocar o Calude Lotus para limpar com água sanitária. Quando você secar, você passar uma corrente d'água, você, enfim, limpar ele todo com água depois, você vai fumar e vai ter um gosto de metal. O que nunca vai acontecer enquanto você fumar um Calude Lotus normalmente sem fazer nenhum tipo de uso de limpeza inadequado. E sobre as substâncias químicas, é a partir da queima, né? Não queima, mas na hora de esquentar o metal, o que ele pode gerar. A Calude oferece uma qualidade, a réplica dificilmente vai oferecer. Então, Brendo, eu te recomendo, vá pelo original. Aquela frase que a sua mãe, que seus pais, seus tios, seus avós falaram, sempre cai na nossa frente, que é o barato pode sair caro e sai caro mesmo. Então, Brendo, opte pelo Caludos, o Lotus da Calude original, participe aqui dos nossos sorteios para concorrer. Em breve vai ter aí mais um Calude Lotus. E muito obrigado pela sua pergunta, espero que tenha ajudado. Valeu! Vamos lá, terceira pergunta de hoje, o meu xará Gabriel França. Hashtag me ajuda, saca! Saca, queria saber se o Roche... Aliás, queria saber se após colocar o carvão no Roche, fizer aquele barulho da essência no momento do cozimento, queria saber se aquele barulhinho dá um choque térmico na essência e estraga a sessão. Vamos lá, Gabriel. Choque térmico, para iniciar esta resposta, é uma palavra um tanto quanto... Ela existe, mas não existe tanto assim. Porque aquela coisa, você tem medo desse barulhinho, você faz o preparo um pouco mais baixo, né? Um pouquinho mais baixo, na altura do pino, deixa aí uma questão, acho que vai dar em torno de 1 a 3 milímetros de altura do fumo até a cuba, até a parte externa do roche. Então você deixa esse tempo que não vai dar esse choquezinho, né? Que seria a queima de fato, né? A queima ela acontece normalmente. Às vezes, se você fizer um underpack, ou underpack não, um pack um pouco mais baixo, um underpack é muito difícil. Mas um pack normal, um pack mais cheinho, você coloca o carvão, ele dá aquela. Esse choquezinho que você chama, que na verdade é a queima, normal.
Ele não vai estragar a sucessão, isso é, que eu posso dizer? Faz parte, entendeu? Faz parte do procedimento de preparar o rosto, de fumar um arguile. E não é nada fora do comum, nada extraordinário. Então aquela coisa, se você tiver com um pouco de receio desse barulho, faz um pack, novamente eu digo, de 1 a 3 milímetros abaixo da borda lateral, um pouquinho abaixo do pino central, que você não vai ter esse problema. Mas esse choque térmico não traz problema nenhum. E muitas pessoas falam, né, que esse barulho da essência junto com o carvão, com o alumínio por cima, é um dos barulhos mais gostosos que tem no mundo do arguile. E que particularmente eu adoro. É quando a essência tá, na minha opinião, no meu preparo, tá legal, tá show de bola. Valeu, Xará. Valeu, Gabriel França. Um grande abraço pra você. E vamos lá, quarta e última pergunta de hoje, Andrei Henrique. E aí, Saca, tudo bem? Tudo bem, Andrei? Tudo certo? Ele pergunta se os Correios já voltaram a trabalhar devido à greve, né? Pois ele queria fazer umas compras. Andrei, vamos lá. Na semana passada, é isso mesmo, na semana passada, a partir, se não me engano, do dia 15 ou dia 14 mesmo, na última segunda-feira, os Correios, por diversos estados do nosso Brasil varonil, entraram em greve. Isso significa que algumas encomendas não são aceitas, outras nem são enviadas, nem colocadas, enfim, como numa lista para envio. Algumas outras que aí partem de uma grande minoria, significa o quê? Que elas vão ser enviadas, mas com um prazo mais extenso. Então o Sedex, ele perde esse de 1 a 3 dias, o PAC também. Beleza, Andrei? Aí eles estão em greve, mas se você quiser fazer uma compra e tiver paciência, faça. Se você tiver uma loja física, de preferência, vá até a sua loja física. O recomendável é vá até a loja física, você consegue pegar na hora, comprar na hora, fazer uma grande compra, tirar todas as dúvidas com o seu lojista favorito. Mas se você prefere a compra online nos grandes sites aí que temos em todo o nosso país, tenha paciência ou espere mais um pouco. Afinal de contas, as greves elas acontecem com uma certa periodicidade e isso atrapalha todos os setores de comércio. Seja aquele cara que faz a venda numa lojinha e ele conseguiu vender algumas coisas pela internet via Facebook, ou aquele cara que trabalha só com o site. E de todos os segmentos, quando eu digo todos os segmentos mesmo, de calçado, vestuário, arguile, enfim, todos eles sofrem alterações aí nos seus prazos de entrega. Beleza, Andrei? Um grande abraço pra você, muito obrigado pela sua pergunta. Aquela coisa, arguile traz muita paz pra gente, então paciência é consequência de fumar um arguile, ficar paciente, tranquilo, vai fumando aquela xixa com os amigos, emprestando fumo, depois você compra e repõe eles. Beleza? Muito obrigado pela sua pergunta, obrigado também aos demais. O Me Ajuda Saca vai ficando dessa vez por aqui e a gente volta na próxima semana com mais perguntas pra vocês aqui no quadro deste que vos fala, Gabriel Sakamoto. Continue enviando facebook.com/arguilecast, também facebook.com/gabriel.sakamoto5. Envie suas perguntas, estou esperando. Até a próxima semana. Continue assistindo o programa de hoje, Arguilecast, a sua melhor escolha de segunda-feira para começar a semana muito, muito, mas muito bem informado. Valeu! Muito bem, esse foi o Me Ajuda Saca desta semana. Queria agradecer novamente a todas as perguntas enviadas. Semana que vem tem mais, muito mais pra você. Continuando nosso papo aqui com a HBE, sexta edição aqui na minha mão. E também na minha mão, ó, aqui ó, revistinha pra vocês. Tá assistindo a partir de agora, na edição de número 6. E aqui na, é contra capa esse que fala, né? Isso. É contra capa, pode falar? É a quarta capa que a gente fala. Quarta, né? Capa. Quarta capa. Ah, legal. Que então, é a quarta capa. Ah, é verdade. Contra capa. Esse é contra capa, né? É. Ah, quarta capa. Então, pra você aprender, você quer saber aí sobre revistas gráficas e nomenclaturas das partes? Temos aqui, ó, HBE Fan Fest. Primeiro Fan Fest da HBE, dia 14/11/2015. Então, 14/11/2015. O local é o Dieters. Isto. Lá em São Bernardo do Campo, próximo a uma rodovia muito conhecida, para quem já passou por São Bernardo do Campo já sabe, né? Anchieta. Início ao meio-dia, celebrando um ano de informação, não da minha nem da deles, da nossa cultura. Muito, mas muito bem. Posso mostrar o... Por favor. O ovo, né? Isso. Depois a galinha, né? Isso. Vamos mostrar o ovo. Temos aqui... Que está... Saca, que raios é isso aqui? Temos aqui uma embalagem.
Mas peraí, Saca. É isso fumo? Aqui, isso aqui é embalagem? O que, que é aqui? É fumo? É fumo? É fumo? É caneta? É caneta? É sample? Vem fumo aqui dentro? Vem a caneta? Vem um adesivo? Não, vem muito mais que isso. Vem aqui o ingresso da HBE. Olha que coisa linda, maravilhosa, rapaziada. Esse é o ingresso da HBE, primeira parte. Vem aqui um... É um folheto, né? É um folheto, é uma... Esse, na verdade, ingresso. É o ingresso, assim. Ah, é verdade. Não, desculpa, rapaziada. É verdade. Isso aqui é o ingresso ao papel. Isso. E tem, né, é uma combinação. Sim. Sem os dois itens, não entra. Tendo um ou tendo outro, não importa. Tem que ter os dois. Tem que ter os dois. Ó, esse aqui é o ingresso físico, né? O papel. Hookah Brasil Experience. We're never gonna survive unless we are a little crazy. Música do uma que música o do Seal, que ele canta, né? Cantou no Rock in Rio ontem, falando inclusive. Isso, né? Teve show do Seal, tava assistindo. E acho que isso legal, envolve, cara, mesmo a história da HBE, né? A gente colocou isso porque a gente não teria se a gente não fosse um pouco louco pra tentar fazer, né? Traduz aí, Saca, porque tem muita gente que nem eu que não sabe inglês, né? Mas então você nunca vai... sobreviver, ao menos que você seja um pouco maluco, louco. Um pouco louco. Então, assim, a gente não teria feito a HBE se a gente não tivesse um pouco de loucura pra entrar e meter as caras. Pra fazer, né? Tudo que é primeiro, que nasce primeiro. Sim. Nasce da loucura. Sim, não sim, tem referência, não tem base, porrada. Tem nada. Você pode ter visto a revista lá fora, pode ter visto várias revistas de outros segmentos, mas a de vocês, tenho certeza que foi uma loucura particular. Cada um com a sua loucura. E aqui tem um textinho muito legal, né? Dessa primeira parte do convite aqui. Vamos mostrar aqui pra vocês. Ó, vamos lá. Ai, caramba. Tudo tá caindo aqui. Tudo tá caindo aqui. É, vamos lá. Parabéns, você acaba de garantir sua entrada para o primeiro HBE Fan Fest, um seleto grupo de amigos que participará da comemoração de um ano da primeira revista de Arguile do mercado nacional. A festa será dia 14 de novembro de 2015, a partir do meio-dia na Chácara Dieters, localizada na estrada José Moura, número 60, no bairro Batistini, em São Bernardo do Campo, São Paulo. A apresentação do convite com este canhoto e a pulseira... Peraí, pulseira? Pulseira? Que pulseira? Olha, mais um aí, ó. O tcharará do convite, hein? Quer dizer que pra entrar não é só isso? É isso não, mesmo? Ó, tem mais um. Com esse canhoto. Esse canhoto e a pulseira são indispensáveis para a entrada do evento. Aí fala, Saca, pulseira? Aí, não, normalmente tem a pulseira do evento, né? Sim. Pulseira, né? Geralmente com cores diferenciadas pra quem pega um camarote, um negócio mais premium. Só que aqui temos uma surpresa, ó. Caixinha aqui pra vocês. Show de bola. E vem a pulseira, que é a segunda parte do ingresso da HBE. Olha que coisa linda, maravilhosa, com exclusividade aqui no ArguileCast. Ó, com o logo, Hookah Brasil Experience, com o fecho. Muito, mas muito bacana. Show de bola. No intervalo eu vou colocar ela aqui, aí eu mostro pro pessoal que fica, não tem problema. Se você tiver um pocinho mais gordinho, mais magrinho, vai caber em todo mundo. Tudo isso pensado aí. Nos tudo... gordinhos. É, não, é com certeza. A barra é gordinha. É magrinho, né, cara? A camiseta PP serve, né? Então isso aqui a gente vai mostrar daqui a pouco como é que fixa, ó. Ó que legal que vai ficar. Ó que show de bola. Sucesso, hein? No intervalo eu coloco aqui pra vocês. E aí, rapaziada, vamos já falar do evento. Depois do nosso segundo tempo, eu quero que vocês falem a respeito das outras matérias, das duas matérias restantes, que são sensacionais. Sim. O evento é uma coisa que a gente tem consenso, não tem muito o que mudar. Sim. Ah, não tem que chegar amanhã e falar assim, o Gui fala assim, Saca, a gente vai colocar a Esquadrilha da Fumaça lá no céu, contratando 10 aviões pra fazer uma pirotecnia lá. Contratamos o Barcelona pra fazer um jogo de futebol beneficente com a galera. Não tem muito onde ir. O que, que é? Trabalhar open, trabalhar toda a estrutura. Só que nessa parte de estrutura, que envolve o ingresso, que envolve a própria localização, na minha opinião, e pelo que vocês me falaram, é o foco da HBE nessa primeira edição. Sim. Tô errado, Vila? Não, não. A nossa ideia é trazer é o que eu falo. Hoje, os eventos de Arguile tá passando um pouco para feira. Um modelo mais de feira e não de evento, né? Mais business. É, mais business. E a gente quis fazer um evento voltado realmente pro fumeirinho, pro público, pros, né? Os primórdios, quando não tinha evento grande. Como a gente ia antes nos eventos, o famoso, né? Encontro. O encontro. Exatamente, isso. É um encontro de amigos. É isso que a gente... É o que tá mais ou menos escrito no convitinho. É, você vai participar, né? É, da comemoração.
Que é o que a gente... Né? Sim, que é o que a gente quer fazer para assim, para tentar voltar até aquele convívio que a gente tinha em evento e não ficar aquela loucura. Então, uma coisa que eu já falo já é que assim, são ingressos limitados. Tá? Apesar do espaço lá ser muito grande, e também você viu o vídeo, eu já te mostrei o vídeo do local, tem algumas fotos no nosso site lá do local, é um local diferente, é um negócio mais relax, vamos dizer assim, né? É um evento que a gente está tentando fazer coisas diferenciadas, como eu te falei, vai ter várias novidades que a gente vai soltando ao longo aí até o evento, vai aparecer algumas coisas. Com certeza. Né? Fala um pouquinho também, Gui. Meu, é um espaço bem verde. Bem verde, muita árvore, tem gramado pra galera bem sentir um pouco a natureza, esse negócio mais uma represa. Ao mesmo tempo, essa coisa, esse visual, né, melhorado, alia-se com uma parte muito interessante que é o conforto, né? Sim, sim. Porque a gente sabe que a árvore faz uma diferença, se tipo, por mais, o dia, com certeza, vai ser um dia lindo. Eu vou torcer pra que é um sol rachando, aquelas nuvens sensacionais. E aquela árvore pra complementar, assim, tá quente, mas a gente tem o famoso guarda-sol, né? O guarda-sol da natureza. Natural. Né? Natural, e, né? Fresquinho. E mesmo sendo ao ar livre, Saca, tem... o nosso evento é pra 700 pessoas. Ah, teria condições de fazer mais? Teria, mas a gente quer todo mundo confortável. Então, pra o pessoal ter uma ideia, são 700 pessoas, tem 700 cadeiras. Então, assim, ninguém vai ficar de pé por falta de lugar para sentar. Entendeu? Então, assim, realmente a gente tá pensando em conforto. É, deixa... O business vai estar presente? Com certeza. Mas pensando naquela coisa que nos reuniu, né? Aquilo que permitiu o nosso encontro nessa vida. Né? Aquele fumar, aquele arguilho num ambiente gostoso e agradável, com muito espaço, com um visual show de bola e com aquele... Uma passagem que você possa... Não precisa ficar esbarrando ninguém, pedindo licença. E eu quero que se torne um negócio mais íntimo. Essa foi a nossa ideia, né? Sim. Que assim, que nem... Poxa, tem muito evento, saca? Que você sabe disso. Você vai no evento e você não tem condições de dar atenção. Porque é tanta gente... Que não é... Aí depois... Pô, eu queria ter falado com o Saca. Nem consegui falar com o Saca. Pô, eu queria falar com... Conhecer o Lucão da Amazon. Pô, não consegui porque... Poxa, o Lucão não tava parando para nada, lógico, era muita gente. Então a gente tá pensando num negócio mais íntimo para aquela pessoa que sabe, pô, que nem teve. Aconteceu no ABC. Eu tava lá e eu tava batendo papo com um cara lá que falou, pô, Vila, sou seu fã, tal, aquele negócio e tal. E eu batendo papo com ele, passou o Lucão. Né? Passou o Lucão com o Richard e tal. Eu falei assim, ah, você conhece ele? Ele. É o Lucão? Eu falei, é o Lucas, o dono da Amazon e tal, né? Eu falei assim, Lucão, vem aqui um pouco, pô, é o Lucão. Você precisava ver a felicidade do moleque, né? Porque de vez em quando eles idolatram, né? Como se fosse uma pessoa intocável, inatingível. E por falta de tempo, às vezes a gente não consegue dar a atenção necessária. Então a gente quer criar um negócio mais íntimo que a pessoa possa tirar dúvidas sobre produtos com quem tá lá, que converse, que conheça. Entendeu? Ah, isso é demais. Minha opinião é trazer esse ambiente mais íntimo, mais ímpar pra todo mundo, é show de bola. Deixa eu dar um auxílio aqui. Ó, o Bila tá me ajudando aqui. Aí, é assim? Ah, então eu entendi. Você vira, fica mais fácil. Ah, entendeu. Show de bola. Eu tô fechando aqui a nossa pulseirinha. Tô ansioso, desculpa. E assim, a gente... Fala, assim, fora isso, né, a gente tá tentando fazer... Um negócio voltado pro público mesmo, né? Sim. Essa parte de ter todo mundo junto ali, no mesmo piso, no mesmo chão, sem ter muita diferenciação de piso de cima pra fumar, piso de baixo pra quem tá com loja. Então, assim, é um negócio pra ficar com contato mesmo. Pra quem tiver expondo, dar uma circulada, chegar junto, trocar uma ideia, tirar dúvida, essas coisas. Tirar foto, gravar vídeo. Tá bem próximo, sim. Mandar um salve, sei lá. Pra ter o contato. Pra ver que ninguém é inatingível, né? Jamais, o Saca? Pelo amor de Deus. Pelo contrário, né? Exatamente. Muito bom, rapaziada. Ó, tô aqui já. A ansiedade é tanto que o menino já rasga o brinquedo. Já rasga o brinquedo um pouco antes. Aqui, ó. Olha a pulseira da Gabi, que show de bola. E deixar bem claro, vou te deixar triste agora, hein, Saca? Pode falar. Essa não é sua. Eu sei. Você sabe por quê, né? Eu sei. Porque essa é pra... Sorteio, né não, Saca? Muito bem, Vila. Ó, o pessoal que tá assistindo,
Fala, saca, a Gabi tá aí falando e tá deixando louco da vida. Já tô quebrando porquinho, já tô deixando de almoçar. Vou comer coxinha no almoço. Vai que se bem coxinha hoje não tá tão barata. Pastel de flango. É, o flango, né? Carne e queijo. É, também tá claro, velho. Ó, hoje nós temos o quê? Duas, né? Dois ingressos pra sorteio, dois canhotos e duas pulseiras, é isso mesmo, pra vocês. E também o quê? E esta outra grande novidade da HBE. A bolsa da HBE, olha que coisa bonita. Olha que show de bola aqui, ó. Pra você levar seu arguilha aí, hoje como tá no máximo conforto. No máximo conforto, é, e segurança, nossa, e segurança. Tem contar que assim, ela tem todas umas repartições com proteção, todo com espuma. Show de bola, hein, velho. Toda reforçada, costura reforçada, então ficou bem legal. Ficou legal pra caramba, ó. Aí tem uma alça aqui, ó, vamos mostrar pro pessoal. Ó, uma bolsa normal. Aí tem essa alça aqui, ó. Pra você levar. Já leva. Quem gosta de levar mais próximo aqui, ó. Próximo ao braço. Isso. Aí tira-colo. Quer levar uma já no ombro aqui já? É, como minha avó falava, tira-colo, né? Tira-colo, né? É. Tira-colo. Sua avó não, você fala. Tira-colo é uma boa. Ó, o pessoal da Hulk Addiction, hein? Um abraço pra eles. Aqui, um abraço, os anunciantes da HBE, Balenhaia, Artisal. Samarinha, então vão ser dois sorteios hoje. Você que está ligado no ArguileCast, concorra. Ó. Vai sair dois sorteios. O primeiro nome, já vou falar, vai ter dois nomes que vão sair. O primeiro nome leva a bolsa e o segundo leva um par de ingressos. Dois ingressos pra você. Que é aquela coisa, né, Vila? Ganhou o ingresso, mas ele quer levar alguém, né? É lógico. Ele quer levar sempre, um amigo, né? Quer levar aquela companhia, parça, né? Um brother, uma namorada. Ou uma futura, né? A prospect. Né, porque... Com certeza, né? Porque tá prospectando ali. É, boa. Parabéns. Lógico. Imagina se lá, semeando amor, acontece a magia. Se lá HBE confesse. Melhor a gente. Depois vai ter que fazer HBE Love Fest, cara. E sim. O encontro do pessoal que começou a namorar a partir do Arguilha. E quem sabe até casar num evento da HBE, nos aí. Próximos eventos. Olha, né? Aí, fica a dica, hein? E olha que tem gente, tem muito casal fumante, né, cara? Muito, muito, muito. E assim, saca, eu queria falar duas coisas sobre o evento, vamos tá? Vamos ter um meio que uma. Pronunciamento, né? Isso. Mistificar um pouco também. É, eu vou falar. É, primeira coisa que todo mundo tá falando assim, pô, mas só vai ter a Balenhaia e a Fizal de lá no evento? Não, galera. É, eles estão como os apoiadores principais, os patrocinadores principais. Mas vai ter todas as marcas já conhecidas aí que vocês conhecem, que são parceiros da revista, tá? Eles vão estar presentes. É, deixar bem claro também para quem não é anunciante da revista, o que acontece? O evento é um evento da HBE. A gente não está fazendo uma feira, é um evento da HBE. É um evento só com o nome HBE. Só com o nome HBE, isto. Não é a gente, não está fazendo um evento aberto, pô, quem quiser vem. Não. Assim, o que a gente quer dizer em relação aos patrocinadores? É, nesse primeiro momento, nesse primeiro evento, a gente quis, como é o primeiro, a gente quis fazer um negócio mais íntimo. Então, assim, quem anuncia com a gente estará presente no evento, tá? Então, assim, pô, vai ter aquela marca que não participa. Estamos ajeitando de alguma maneira, a gente está tentando abrir espaços até para marcas que não estão, mas é meio complicado, porque como o espaço é restrito, Osaka, a gente quer fazer um negócio mais íntimo e privilegiar quem nos privilegia. Exatamente. Tá? Essa é a palavra. Não é justificar só para dar uma resposta para quem está interessado, não. Mas para vocês entenderem que a HBE tem parceiros. Desde o início, que acreditaram desde a segunda caminhada, terceira, que acreditaram no projeto e continuam acreditando, e com certeza é totalmente justificável você dar um foco para eles, dar uma prioridade. Tem o propósito de quem vai estar lá, tem o propósito do fato dele ter já empurrado a gente desde o começo, de estar junto, de ter abraçado a ideia. Porque naquele momento, eles acreditaram em vocês. Sim. Agora... São vocês que estão acreditando nele. Sim, com certeza. Porque é a hora de atuação deles. É uma retribuição. É. A eles terem acreditado no nosso sonho. E vocês estão acreditando. Aquela coisa, foram 6 oportunidades de acreditar. E agora vocês estão tendo a primeira vez de acreditar em abraçar junto o projeto com vocês e fazer um negócio legal. Com certeza. E eu acho nada mais do que justo. A palavra é justo. Justiça. E quem sabe no próximo não venha mais gente, né? Saca, é isso que a gente espera. As portas elas vão se abrindo. Com certeza. Entendam que tem que ser aos poucos. A HBE não pode chegar aqui e falar assim, não, a gente vai fazer um evento para 3 mil pessoas com conforto. É melhor fazer uma de 700,
no próximo ano para 1.500, no próximo, no terceiro, para 3.000 pessoas. Cê, tem um know-how da ver, coisa. Você pode Sim. ver como base isso aí, a própria revista. A primeira edição era uma coisa. A gente não mudou a identidade, mas a gente melhorou muito. A gente foi melhorando. Então, se você pegar a primeira edição e essa última, você vai ver que teve muita melhoria. Com certeza. Teve muita melhoria. E o evento é a mesma coisa, a gente tá fazendo nosso primeiro evento. A gente não tem real certeza de como vai ser, de se vai ser correr tudo como a gente planejou. A gente espera que sim. Né? Mas a gente vai pegar como base todos que a gente já foi, todos que a gente conhece. E a gente vai. Pegou todos os pontos. Não serve, a gente pegou os pontos tudo. Positivos de todos, juntou no nosso. E no próximo a gente vai juntar os pontos positivos dos outros, do nosso primeiro, e vai fazer um melhor ainda. Com certeza. Com certeza. Aquela coisa, nós já fomos em diversos eventos. Sidney Grit tá aqui do meu lado, já fui com ele. Esse ser humano aí que... Se eu olho, eu não posso falar olhando no olho dele, senão capaz dele deixar com medo. Hoje não deixa mais não. Hoje eu falo, tô a bicicleta aí, fica tranquilo aí. Vai pedalar. Vai pedalar, rapaz. Pedala, vai. Às vezes eu acabo recebendo muitas perguntas, é o seguinte... Saca, tô abrindo uma loja, e como é que eu faço? Por mais que eu já tenha visitei lojas, assim como vocês, a gente visitou loja, que são. Não é questão profissional, é questão de amizade, né? Você vai visitar porque você quer conhecer o trabalho do cara, bater um papo com ele. Eu sei mais ou menos como funciona uma loja. Mas eu não posso falar pro cara assim, ó, começa com tanto de verba. Se eu falo uma coisa pro cara, ele faz errado. E dá errado. É a mesma coisa que, por exemplo. Usar a base, por isso que a base, ela é boa pra o quê? Referência, e não pra você usar aquilo como, você tem que fazer igual aquilo lá. Não é receita de bolo. Não. Não é. Jamais. Cada um tem o seu padrão, cada um tem o seu ritmo. Sim. Então assim, cada um vai crescer de acordo com o que você... A sua massa pode crescer menos ou mais, só que pode Exatamente. Ficar com o mesmo sabor. Ela pode ter formato, ao invés de ser quadrado, o bolo pode ser redondo, pode ser retangular, o gosto tem que ser o mesmo. Mas você pode mudar até chegar no gosto. E você põe mudar. A cereja no bolo. Exatamente. E a sua cereja pode ser de tuca, pode ser chuchu com corante, ou pode ser uma cereja de verdade. Mas eu acho legal isso aí, vocês usarem a base, por mais que vocês tenham anos de experiência, né? Vocês têm, Gui e Vilarino tem uma experiência como críticos, analistas de produtos. Sim. E o Lineu começou já há um ano, que é um tempo já considerável, que eu parei pra ver esses dias quando a gente combinou de vocês virem aqui. Eu peguei a revista e falei, cara, eu fui ver a primeira, e tanto que eu falei, cara, eu acho que deu um ano. Aí eu olhei, cara, deu um ano mesmo. É Iron Spider. Aí eu fui ver as revistas, fui folheando todas elas, como mudou, tantas coisas, tanta matéria, uma diferente da outra. Aí, que nem, por exemplo, essa matéria do Olho Vivo, que eu achei até hoje a mais primorosa, porque eu gosto de muita coisa técnica, assim, eu achei muito legal de falar de carvão. Que é uma briga eterna de, tá ruim, tá bom, Sim. lote, caramba. E agora vem do Rocha, achei bem legal. As mudanças são muito legais, só aquela coisa, vocês pra fazer o evento, não vão falar, vamos fazer o evento igual o Maringá Ruka Sunset, igual o Wonderland. Não, vamos fazer o nosso evento, baseado Sim. nesses todos que a gente foi. Sim. Mas o que, que é? Não é público, não é tamanho do Open, é. A gente vai usar a referência de, precisa de conforto, precisa de um, a gente quer um ingresso diferenciado. Que é uma personalização do serviço. A gente quer um evento com a cara e sendo um evento que todo mundo vá no evento e fala assim, não, realmente é um evento da HBE. Basicamente, o Diolé fala assim, isso é o DNA HBE. Isto. E assim, o que a gente está prezando muito é por qualidade, saca? Bom, dá pra ter uma ideia pela pulseira que a gente fez aí, o ingresso que a gente já tentou vir com diferencial. O Gui pode até falar isso, que ele tava falando um pouco lá fora pra gente, né? Que a gente tava pensando no esmero. Minha avó falava isso também, né? Esmero, Tratar tudo com esmero. É o cuidado que a gente tá tendo com o pré-evento. O nosso evento já começou, vai fazer mais ou menos uns 2-3 meses. No mínimo. E assim, o cuidado que a gente teve de correr atrás do couro, de correr atrás da gravação, do fecho, que é um detalhe que, querendo ou não, a gente relutou para ter esse tipo de fecho. A gente pensou em diversos formatos e chegou nesse aí que a gente mais gostou. A caixinha tem um motivo dela ser como ela tá sendo levada para as lojas. Então, assim, tem tudo um cuidado, todo um toque especial nosso, assim, pra gente poder dar a nossa identidade, dar a nossa cara ao evento, desde o ingresso até o pós-evento, que vai ser lá, quando todo mundo já foi, feedback, a gente quer ter um feedback positivo quanto a isso, e realmente falar, poxa, foram vocês que fizeram. Não teve empresa XYZ que deu a cara pra gente de vocês. Legal. E
Eu ia fechar agora o Alzheimer, Alzheimer. Esqueci. Tenta lembrar aí, Vitor. Esqueci. Ah, o alemão tá parte, velho. Então, não adianta. Já perdi. Segue o jogo. Perdi. O alemão. Segue. É jogo que segue. Não, lembrei. Ah, lá, vai. Agora eu comecei a falar, me enrolei, voltei e tal. Então, só pra... que muita gente tá com dúvida. Ah, vai ter Open de essência? Vai ter Open de essência. Vai ter Open de carvão? Vai ter open de carvão. Vai ter Open de alumínio? Vai ter Open de alumínio. Ah, por que que vocês não estão divulgando isso? Por que que no flyer não tem isso divulgado? Porque é o que a gente falou. O nosso intuito não é que a pessoa vá porque tem Open. Vá porque tem a... confraternização. A confraternização. O arguile e a sua socialização. Então, vai ter tudo isso? Vai. Como todos os eventos hoje têm isso. Entendeu? Mas a gente quer que... o intuito seja outro. O intuito tem que ser que nem quando a gente ia no começo, saca? Que não tinha Open, não tinha nada, cada um levava seu arguile, se reunia num local. Então eu quero que... vai ter? Vai, mas eu quero que vá com esse pensamento. Eu vou lá pra curtir. Fanfest. Se divertir. E não assim, ah, vou experimentar aquela marca. É. Eu vou lá pra fumar. Não, eu vou lá pra fazer um roche gigante porque vai ter Open pra eu levar pra casa. Não, eu não quero isso, entendeu? Como ninguém que organiza evento quer isso. Entendeu? Então a gente, por isso que a gente... pensar de uma forma diferente. Isso. Né? Voltar pra coisa mais, como a gente pode dizer, humana da coisa, isto, né? Isto. O lado realmente humano, isso. Né? De, vou lá me divertir, bater um papo com o Vila, com o Lineu, com o Gui, com todo mundo que tiver presente, que eu quiser conversar, vai ter disponibilidade. Vai ter tempo. Com certeza. E vai ter... E não teria hoje como fazer um evento sem ter o Openzinho, né? Não tem. Hoje seja um Openzinho, um Open médio, um Open grande... virou padrão. É padrão. Virou padrão. É um padrão de qualidade. Isso. Tem que ter, sim, um Open, né? Com então eu imaginava. Falei assim, é pra divertir. Então não vai ter aquela coisa de... ah, vamos colocar todas as nossas... todos os nossos poderes no flyer para atrair, para em vez de 2.700, que 5 mil pessoas se interessem, só 700. Sim. E mais um comentário só para fechar, né? Já o tempo tá curto hoje, né, Osaka? Vamos lá. Então, assim, só deixar bem claro pro pessoal, então são 700 ingressos, é limitado. Então, galera, não deixa pra última hora, porque vai comprar na última hora, aí não vai ter. Exato. E não tem jeito. O que a gente tá falando, é 700 pessoas, é 700 pessoas. Não é 699 nem 701. Não. 700 fechado. Fechado. Porque as cadeiras vão ser contratadas, 700, sim, cadeiras. Então... 700 cadeiras. Então não tem conversa. E outra coisa que você esqueceu de falar, porque muita gente tá falando, ah, eu quero o ingresso, não quero a bolsa. Lembrando que a gente esqueceu de falar que na bolsa vai... todas as edições, desde a primeira até esta última, sexta, todas as edições junto com o sorteio da bolsa. Olha isso, ó. Então, 6 edições na bolsa, isso, coisa aí, linda. Fazer a coleção mesmo, né? Com certeza. Exatamente. Porque completa, o cara ganha a bolsa, coleção. Aí depois ele vai lá, compra o ingresso, é, ele vai lá, vai ter todas as revistas. Ixi, esse cara aí vai estar feliz da vida. Ó, e rapidinho, pra finalizar, pontos de venda do ingresso. Já tem alguns definidos? Sim. Já tem definidos aí? Tem na cabeça? Sim. Vamos lá, Gui. Brothers Narguilis. Isto. Aqui na rua. Não. Na outra. Na Vila Maria. Na outra, na Vila Maria. Na Vila Maria, na Zona Norte. É, tem no Mactube. É no Mactube, o Store. Tem no Navio Tabarro. Lá na Zona Oeste, São Paulo. Empório Shalom. Guarulhos. E Ruca Soares. Lá na... Sapopemba. 5.980. Isso. Olha aí. E também... acredito que o quê? Sim. Aí vocês é que falam aí. Vamos pôr aí, começo do mês que vem, a venda online no nosso site. No Ruka Brasil, XP. Método de pagamento PagSeguro. Se tiver a continha aí no PagSeguro, vai ser mais prático, sem ter nenhum tipo de turbulência. De cabeça. É, sem problemas nenhum. Muito bem, pessoal. Ó, vamos dar uma pausa aqui pra nossa página tá mandando mensagem. Saca, mandar mensagem pra não sei quem. A rapaziada já tá pegando os smartphones aí, Vila, Lineu. Ó, vamos mandar um abraço aqui. Show de bola. Ó, o Campa já manda mensagem aqui. Ele falou, saca, minha namorada quer ganhar a bolsa e o ingresso, porém ela não tem Instagram. Tem problema? Não tem problema. Se não tiver Instagram, não precisa se... porque dentro da regra, né, de curtir a página do ArgueireCast, só se tiver o perfil, curte lá. Mas se não tiver, não é obrigado a criar, né? Beleza, Campa? Um abraço pra você. Obrigado pela dúvida aí. Fernando Reis assistindo aqui, saca, grande abraço pra você, acompanhando com a minha noiva aqui, a Tamires. E ele falou, quero os ingressos da HBE, por favor. Muito bem, Fernando, boa sorte. Augusto Zen, o Augusto Zen aqui já mandou um recado, Vila, um recado pra você. Eu acho que é isso, porque ele já tá me mandando mensagem aqui também. Então você confere depois. É isso aí. Que ele já quer falar,
a respeito do evento contigo. É, eu então, tô vendo aqui, depois fala pra ele que depois eu respondo. Que... Então, Guto. Guto Zen da Dama Tabacaria, depois o Vila entra em contato contigo. Bom, diretamente Tocantins, Palmas, aí, Paulo Tarr. E o nosso querido Anderson Veloso do Pinguim de Gravata. A Bárbara Marques, salve mais uma vez, não perder o costume com o pessoal da Fumacê Narguilis assistindo o Arguilicast. Muito obrigado. A Cartel Tabacaria de Curitiba. Na semana que vem a gente vai divulgar o evento deles aí, que vai rolar em novembro, no começo de novembro. Douglas Amaral aqui ligado no Arguilicast, o Gustavo Nicole junto com a esposa e o Juninho Simas, Matheus Precoma, o Matheus Souza, Rodrigo Martins Miyamura, Paulinho Tarassoff da Sultan, Jefferson Rodrigues, valeu Jeff, um abraço aí também pro Victor Diniz, Léo Strauss Douzan, galera toda mandando mensagens aqui, Vilarino... Tem aí a galera. Vamos lá, eu vou rapidinho. Manda bala aí. É, um abraço aí pro Lucas Saldeira, falando aí que é fã do Arguilicast, não perde um aí. Um abraço pra você, meu querido. Também vou mandar aqui um abraço, deixa eu voltar aqui agora pro WhatsApp aqui, pro Zap Zap, que não gosta de falar assim, né? É. Um abraço aqui pro Aquino, pro Thiago, da Vuelta Barro também, um abraço grande, tá? Vou, já falo aqui, ó, vou lançar aqui em primeira mão, aqui ele, se ele ficar bravo comigo... problema é dele. O Aquino vai estar com um lançamento no evento. Eu ia falar exatamente isso. Tentando, acredito que ele vai trazer um lançamento depois do evento. Ele falou que podia falar o nome. Podia ele falou, falar? Ele falou pra mim que podia falar o nome. Então aí deixa no seu. Tá, aí tá, eu vou mandar aqui pro Rômulo. O Rômulo aqui mandando mensagem pra mim. Rômulo tá da aqui, RR. parece. É o filho dele. Rômulo da RR pediu pra eu avisar aqui que na entrada pra 700 pessoas será distribuído um copo da RR, pra quem não sabe, pra quem não viu ainda, procura lá no Face lá da RR, aqueles o copo dele humilde, é né? Top, humilde não é o copo fino não, é aquele grosso, aquele grande. Rapaz, lá. Rapaz, ali vai uns 700ml. Aquela dose de vodka com energética, aquela puta não, dose. Pra todo mundo, quer, cara, quer tomar um copão d'água, um copão de suco, refrigerante, ou até mesmo aquele... Aquela coca aquele gelada. Drinkzinho pra dar do final de semana. O copo show de bola vai ser distribuído pra legal. Cada um, vai ter o seu, vai ser distribuído aqui, na entrada. Então... Na entrada já vai ganhar isso de brinde. Eu não ia contar, mas como ele pediu para falar aqui, porque isso já é uma das coisas que a gente vai fazer para todo mundo ganhar legal. Brindes lá e mais coisas ainda que vai ser divulgado. Ixi, durante o tempo. Se quiser. E um beijo pro meu amor, Bárbara, nem sei se é ela que tá vibrando aqui, mas como ela falou que eu esqueci na outra e tal, eu não esqueci. Vibra aqui, né, Vila? Pro meu amor aí, Bárbara, um beijo. Quase apanhou da última vez. Que também trabalha na HBE aí, uma força danada, aquela que faz a revisão. Sim. Então, um abraço e obrigado por me aturar e me aceitar. Quantos anos já, Vila? Seis anos? Fizemos seis semana? Anos sexta-feira. Olá, okay. Eu não pude estar com ela na sexta-feira porque eu tinha compromisso, que eu tive que ir no Maktub entregar os ingressos e tal. Adesivar e ela entende, mesas lá. E, graças a Deus, respeita. Se tem alguém que tem a apanhar, chama-se Alan Caramelo. É, isso aí. Lindosinho. Vamos lá, mandar um abraço pro Felipe Vugo Perninha, lá da minha vila, Vila Diva. Um abraço. Vila Diva? Vila Diva, Vila Show Diva. Mandar um abraço pro Alan Teta, Maktub, lógico, né? Tetão, amigão. Mandar um abraço pro Andreas Fest. Ó, Fest. O Lucas Dom do Rucajudas. Tem que mandar um abraço de novo pro Aquino, falou que... Era pra falar o nome, então chama Million Huka. Million Huka. Ostentação, hein? Ostentação total. Mandar um abraço pro Leonardo Strauss, que eu nunca soube falar. Esse aí mesmo. Ele sabe que é ele e já era. É, quem mais tem que mandar um abraço aqui? Eu acho que é isso. Um beijo para minha namorada. Peraí, vou fazer um coraçãozinho aqui. Olha aí, E acho que é isso aí. Ninguém mais pediu abraço, mas alguém pediu um abraço, então, e é nóis. Vixe, depois que deu pro circuito, ficou nojento. Vamos lá. Primeiramente, um abraço pra minha garota. Hoje ela não tá muito bem, tô com dor de cabeça, passando mal lá, enxaqueca. Um beijo pra ela. Fã de sucos de goiaba. Suco de goiaba, fissurada. Na verdade, né? Quem fez a gente virar fã de suco de goiaba? Esse ser aqui. O Lineu parava, né? Tomou uns 5 litros. Quem vai no evento, reclamam que o rapaziada pega tabaco a mais. Não, os caras levam suco pra casa. Levou garrafa de coca de 3 litros. Levou garrafa de coca. Deixa eu só atravessar aqui rapidinho. Vai atravessar agora, Depois você mostra aí a foto do Gregoraço. Meu Deus do céu. Olha isso aqui, ó. Um abraço pro
Grego Gay Horácio. Não, beleza. Essa tá demais. Bom, vamos lá. Um abraço pra toda a galera do Ruca Judas. Pra galera do Tio Bob, em especial, que tá me mandando mensagem aqui. O Campa. O Carica. Só o Bigo Ramos. Só o Bigo Fundo hoje, ele tá falando. Só os peso e pena. O pessoal do Real Ruca. Quem mais? Um abraço pro Ficho. O Lula. Robert Luan Celestino, que sempre tá acompanhando aí o Arglicast. Oh. E ele tá trazendo o... que foi? O pai do Lineuzinho tá pedindo um abraço pro outro Perninha, que é o pai dele, né? É, um abraço, pai Perninha, pai, abraço, é, um abraço. Abraço, Lineuzão. Quero, só colocar aqui, quero a promessa, hein? É, vai ter que ir andando. Que vai lá, no evento andando. Essa eu quero ver, viu? Essa eu quero ver. Aí sim. Um abraço pro Raul Nunes, pessoal da Forte Tabacaria. Um abraço também pro Ítalo e pra namorada dele, que ele tá pedindo aqui. E eu acho que é só... Ah, não posso esquecer também. Tem mais um que me mandou a mensagem hoje à tarde aqui. Deixa eu pegar o nome direitinho. Diego Martins. Nosso querido Diego Martins, ganhador lá. Ganhador da última evento. Sortudo, esse cara é... Nossa, gente boa demais. O interior, famoso cara largo, né? Forte abraço pra ele aí. E eu acho que é isso, galera. Beleza, depois se tiver algum abraço aí, rapaziada, vocês só me chamarem aqui. Tamo junto, viu? Beleza. Ó, pra galera que tá assistindo o nosso programa, facebook.com/arguilicast, já tô aqui com a... Não é minha, pode ser sua. Então acessa a nossa página facebook.com/arguilicast. Nosso link está lá no ar. Acesse, clique em quero participar e automaticamente você vai estar concorrendo a uma bolsa da HBE e também o segundo prêmio são... dois ingressos, um par de ingressos para o primeiro HBE Fan Fest. Então siga as regras, participe e boa sorte aqui no nosso programa. Vou sacar rapidinho, deixa eu cortar aí. Manda esse salve aí que o Campa mandou. Vamos lá. Felipe Campanelli diz, abraço pro sapatinho do Vila que o Lineu tá usando. Mostra ele, meu. Mostra ele o sapatinho. Mostra ele, mostra o sapatinho, levanta o pezinho aqui, ó. Olha aí. Mocassim sem meia, segundo meu pai, só usa velho rico. Só eu não sou rico. Velho nem rico, mas eu tô... Tá certo, tá caminhando. Tá indo, né? Tá caminhando pra ser velho, né? Não, pra ser rico, velho não. Já pensou virar um velho assim? Pelo amor de Deus. Ô, fala assim não, bagunça assim não. Velho. Aí a casa cai. Não mexe nas gavetas do vilão não, pô. Muito bem, rapaziada. Agora vocês vão conferir aí com exclusividade... Com a participação de quem não é do circuito, né? Mas tá em todas. É do circuito. Ah, o cara tá na gravação o cara pediu pra gravar um vídeo junto com ele pra da apresentação dele. Parecido. É lógico que eu queria aparecer, aí, né, cara? Aí o cara foi até a tabacaria onde eu fui gravar e ficou lá o tempo todo. Quando acabou enchendo a gravação, ele falou, saco. Eu vou embora. Ele foi lá só pra gravar, só pra aparecer. Eu fiz minha hora de almoço com vocês, cara. A hora, diga-se de passagem que foram duas. Diga-se de passagem, eu fiquei umas 3 horas e meia lá dentro. Então, certo. O Brasil saiba que seu almoço tá um pouco complicado. Eu acho que tá demais. É muito suco de goiaba, né? Ele precisa pra dar aquela entupida. Quem for né? No evento vai descobrir porque o almoço dele demora. Ah, é verdade. Porque assim, ó. Sabe por quê, Gui? Tem o aperitivo, aí tem a entrada, aí tem o prato principal, aí tem o prato principal, aí tem o prato principal, aí tem a sobremesa, aí depois tem o prato principal. De novo? De novo, aí tem mais 4 sobremesas. Aí pra rebater aquele 2 litros de suco de goiaba. É. Pra dar aquela segurada. Que não é nada. Nada grosso, né? Suave. Suco, nem pesa no estômago. É só, Lineu. Eu não vou me defender, não, porque tá, é tudo verdade, mano. Tava lá no local e falou assim, pô, não tem uma goiabeira aqui, meu. Muito bem, pessoal. Agora vocês vão conferir o Arguilicast Encontra na Roca Soares. Já mando um abraço pro meu parceiro Leandro Soares, o Blade. Então confira agora na íntegra, daqui a pouco a gente volta pra falar das outras duas matérias que temos aqui, que é a Roca Trip e também o Olho Vivo a respeito dos hostes nacionais. Então confira agora o Arguilicast Encontra na Roca Soares, só aqui no programa mais top da internet. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Gabriel Sakamoto, está começando mais um Arguilicast Encontra, o quadro onde nós vamos visitar os produtores, lojistas, representantes, enfim, todos que fazem parte deste mercado, deste mundo do Arguile, o mundo da xixa, aqui no programa mais top da internet. A sua melhor escolha para começar a semana muito bem, bem informado, bem entretido e também, né, bem aconchegado.
Marco, trazendo todas as informações aí do mundo Ruca, do mundo Arguile pra vocês. E hoje, eu, este que vos fala, Sakamoto, estou indo aonde? Vou visitar um cara, um rapaz que já participou do nosso programa recentemente. É ele, Leandro Soares, a Ruca Soares. É isso mesmo, o ArguileCast vai até a Ruca Soares bater um papo com o Leandro Soares, o Blade e todo o pessoal da loja para falar um pouco de todo o trabalho que vem sendo realizado. É um trabalho que eu acompanho sempre aí pelas redes sociais, também batendo papo com o próprio Blade. E a gente vai até lá conferir tudo e mais um pouco, só aqui com exclusividade, com todos os detalhes no programa mais top da internet. Você que está assistindo agora, não se esqueça, ainda vai ter o nosso sorteio. Hoje tem sorteios especialíssimos para vocês, a presença aí da Ruca Brasil Experience HBE junto com a ArguileCast, e você acompanhando esse material na íntegra, porque aqui a gente traz material completinho e muito exclusivo, porque conteúdo diferente é o que faz o quê? O mundo do Arguile cada vez mais ser visto com bons olhos. Produzir coisas diferentes, mostrar que temos muita cultura, muita informação e muito conhecimento a passar, tanto para aqueles que amam, tanto para aqueles que não conhecem o mundo do Arguile. Belezura? Então daqui a pouco eu vou estar lá, vou bater um papo com toda a galera, você ligado junto comigo aqui no youtube.com/ArguileCast. Ó, e manda seu abraço, seu beijo e também as suas perguntas, enfim, tudo sobre o ArguileCast encontra o nosso programa facebook.com/ArguileCast. Então vamos lá, estamos chegando daqui a pouco na Ruca Soares, hoje aqui no ArguileCast Encontra. Sou Leandro Soares, mais conhecido como Blade, tenho 28 anos, tenho trabalho com isso há 4 anos e minha loja atual tem 3 meses junto com o Lounge. E eu comecei nesse ramo de narguile quando comecei a utilizar, há uns 12 anos atrás, alguns amigos libaneses me apresentaram narguile. Aí depois, em busca de produtos diferenciados, comecei a fazer importação de algum sumo para uso próprio. E depois de um tempo, com o crescimento do mercado, comecei a fazer também vendas. E hoje o narguile para mim, né, além do meu ganhar pão, do meu estilo de vida, é algo que eu tenho muito prazer em fazer parte dessa cultura. Através dela, consegui fazer muitos amigos, conhecer lugares e pessoas que eu jamais esperei conhecer na vida. E isso tudo para mim é um grande orgulho. Hoje eu utilizo minha família e é muito bacana isso tudo que o narguile proporcionou pra gente. E aí, rapaziada, beleza? Meu nome é Henrique Barbosa, tenho 19 anos e eu sou vendedor aqui na Ruca Soares. Trabalho aqui há mais ou menos um mês e meio, fumo mais ou menos desde os 14, 15 anos. E o que eu mais gosto no mundo do narguile é a amizade que a gente faz por causa do narguile, os sabores que as essências estão lançando. Sempre gostei, sempre vou gostar. Meu nome é Renan Passi, eu tenho 19 anos, eu trabalho aqui na Ruca Soares, sou vendedor e gerente aqui da loja. Eu trabalho aqui na Ruca Soares faz uns 3 meses e eu fumo arguile desde os 14, 15 anos por aí, eu tenho 19. E o que eu mais gosto no mundo do arguile é a reunião que o pessoal faz e acaba conversando. Porque hoje, para quem fuma arguile,
uma reunião de galera sem o Arguile é meio complicado. Com o Arguile você consegue achar mais argumentos, mais conversa. Chegamos aqui na Ruca Soares. E aí, meu querido Renanzinho? E aí? Tranquilo? Daqui a pouco a gente vai bater um papo, hein? Chegamos aqui na Ruca Soares, meu querido Leandro Soares. Aqui é a Avenida Sapopemba, 5.980, tô errado? Certo. Certíssimo. Então aqui na Avenida Sapopemba, aqui qual que é o bairro, Blade? Vila Guarani. Vila Guarani, show de bola. Ó, vocês vão conferir aí um pouquinho da loja, vão mostrar aí vários takes dos produtos, deve fazer um visu geral aqui. Essa é a nova. É a nova loja, né? Já tem quanto tempo já, Blade? Daqui a pouco a gente vai falar a respeito, mas 3 meses. Então já é nova ainda. Até 6 meses é nova ainda, a gente pode falar que é nova. Beleza, pessoal? Ó, passando moto, passando carro, passando todo mundo aqui. Temos uns amigos que vieram aqui prestigiar também, né? Um deles bem enjoado, né, Blade? Mas daqui a pouco a gente mostra aqui, tá bom? Então confira na íntegra. Hoje a Guilicast encontra aqui na Ruca Soares com muita satisfação, muita honra conhecendo aqui o trabalho do meu amigo Leandro Soares. Soares, o Blade. Olha o meu tamanho, olha o tamanho do cara, bicho. Ó, um monstrão. Esse é monstro, cara. E aí, meu querido, tudo certo? Tudo bom, parceiro? Prazer enorme aí estar com o Saca aí novamente, mais uma vez. Obrigado aí pela visita. É isso, eu que agradeço, cara. Abri as portas. Já tinha conhecido a primeira loja. Agora conhecendo a segunda, né? A nova loja, né? Mudando pra outro ponto, mais visibilidade, né? Numa avenida movimentada pra caramba, é carro e pessoas a todo minuto. A maior avenida da América Latina. Sério? É, essa avenida Sapopemba é a maior avenida da América Latina. Ó, são 30 e poucos quilômetros, velho. Sério? Começa no Tatuapé e vai até Ribeirão Pires. Lá na cidade do Spider? Exatamente. Eita, nós! Ó, você vê, Leandro Blade é cultura e conhecimento. A maior avenida, cara, eu não sabia. E você pensou nessa avenida pra ela ser a maior? O que você falou assim, saca, mudei daquela, antes a outra era na Formosa. É, a outra aqui também. Que é pertinho, né? Poucos quilômetros, poucos metros até, né? Só que ficava um pouco mais difícil do pessoal localizar, né? Devido a ser já numa rua de bairro, a gente acabou trazendo pra avenida, que é alguns quarteirões pra cima. E quanto tempo demorou pra você fazer? Lógico que teve o pensamento, né, de... Putz, eu tenho que aumentar. Tá crescendo tanto que eu preciso ir pra outro lugar. Mas qual foi o tempo aí de você pensar a primeira vez e começar a trabalhar aqui na loja nova? Com 6 meses, eu vi que a loja estava ficando um pouco pequena, precisava de um espaço maior, comecei a procurar outro espaço. Aí tive a tentativa de mudar de bairro, mas também não queria largar os clientes que eu acabei fazendo aqui. Aí foi juntando o último agradável, consegui localizar, arrumar um ponto aqui próximo à loja antiga, aí mudamos pra cá. E hoje, você pode dizer, tá a cara que você queria, tá a sua cara, falta alguma coisa? Ah, sempre tem algo a melhorar, né, saca? Mas graças a Deus tá algo que a gente queria mesmo. Aquele jeitinho que você desenhou. Exatamente, algo que possa receber os clientes, deixar eles à vontade, no espaço, vir, fumar, trazer a família, um ambiente bem agradável, bem arejado aqui. É, essa palavra família, né, é muito legal, né, porque
nós formamos a família do Arguile, né? A família Ruca, a família Xixa, né? E o pessoal vai aqui, além de trazer a família, por exemplo, vê um rapaz, traz o primo, traz a irmã, traz a cunhada, traz a namorada, e vai conhecendo, e a família vai só aumentando aqui dentro, né? Sim, sim, aqui é um ambiente que pode vir, você pode trazer toda a família não vai sentir acanhada, né? Algo que é só voltado para jovem ou só para adulto, não. Você pode vir com a família inteira, sentar no sofá, assistir uma TV, utilizar um argueiro, então é algo que a gente focou muito. E afinal de contas, né, Blade, assim como muitas outros tipos de atividades, o argueiro é uma linguagem universal, né? Que ela não precisa ser propriamente dita, né? Falada. Não é uma questão oral, é uma questão de fumar apenas, né? Soltar a fumaça, bater e ver o setup do outro e conversar sobre o argueiro. Mas o ato de fumar, ele é universal, né? Exatamente. Independente se é americano, português, exato, espanhol, independente da língua, você consegue se dar bem com qualquer pessoa, né? Fumando, né? Você pode estar lá, você que vai, né? Vai conhecer outros ares em breve, né? Aquela coisa. Não precisa nem falar inglês para saber o que é argile, né? Para falar o que você quer, né? Exatamente. Você já consegue, assim, gesticulando. E se o cara fala assim, você sabe? Aí você vai lá, não precisa nem falar, não. Prepara, mostra para ele que sabe preparar, né? Exatamente. Essa linguagem universal é muito bacana hoje, né? E hoje a gente, né, tá mostrando aí, tem a loja completa, tem também o lounge. Sim, hoje sim. O lounge cabe mais ou menos quantas pessoas? Hoje o lounge cabe em média de 20 a 25 pessoas confortável. É confortável, o pessoal vai estar conferindo aí, sofazinho, hookah table. Exato. Televisão, que eu adoro, cara. Assistindo, distração. Por mais que esteja conversando, mas às vezes ali quando o assunto, o pessoal só quer fumar, né? Tem um argueiro pra cada um, né? Sim. O pessoal só assistir uma TV, assistir um showzinho. Gente, é sempre bom. É tudo de bom, né? Acaba criando um clima pra socializar. Legal. E tá gostando do que você tá fazendo? A motivação continua a mesma? Sim, sim. Maior, menor? Nossa, já faz uns 4 anos que eu trabalho com isso, né? Me formei, fiz faculdade e tinha um bom emprego até, larguei tudo e hoje trabalho com o que eu gosto. Então pra mim é um prazer muito grande ter essa loja e receber meus amigos e meus clientes também aqui. Show de bola, Blade. Agora a gente vai mostrar se os meninos são bons, né? Se o Henry e se o Renan sabem fazer um bom roche, você vai ser o cara pra falar quem que é bom. O mão de cola e o mão de imã. Fechou, então? Tamo junto. Demorei um mês pra escrever a porra da matéria. Muito bem! Esse foi a primeira parte, esta foi a primeira parte do Arguilecast Encontra lá na Ruca Soares. Um grande abraço pro Leandro Soares, o Blade, o Henry, Renan Passilho, toda a molecada, gente boa. Daqui a pouco, não é agora, mas daqui a pouco tem a aparição desse ser humano. E agora a gente tem aqui no estúdio aqui, ó. Deixa eu ver se aparece. Aparece sim, os dois, ó. Ali aparece os dois. Sidney Grit, o Smoke Homer. Olha só. E aí, Netão, tudo tranquilo? Belezinha, saca. Faz pouco tempo que você veio aqui, tá com saudades? Ah, cara, é sempre bom. Mas vou falar, pode ser sincero, hoje eu obriguei. Eu falei, Neto, vem, você é obrigado a vir segunda-feira pra bater uma. Não, mas eu viria com o maior prazer. É, eu sei que você vem. Com a galera ali, sempre bom, o Thiagão tá aí, a primeira dama também, é bacana. Com certeza, a família Duca tá aí junto com a gente. Bastidor do Arguile Cash, quem ainda não conheceu, vale a pena, galera. Toda segunda-feira aí, é só dar um toque no saca. A entrada é R$100. E o toque no saca. Open de carvão e fumo. Um coquetel aí, temos Cosmopolitan, Sex on the Beach e outros drinks aí. Um open de amendoim. Não tomei porra nenhuma disso aí, velho. É que hoje tá em falta, né, então? Na semana que vem. É que tá calor. Tem azar, velho. Não vai sair pra comprar, não. E, Netão, gostou aí dessa sexta edição? Cara, eu. Na verdade, assim. Você tem tique, cara? Tenho. Tô vendo. Aqui um cara. Você viu? Eu acho que. É o síndrome do pedal. Já tá no automático. Automático dele. Boa, Lineu! E eu que tenho o tique, né? Não, mas eu acho que essa edição, acho que das outras, assim, essa tem mais cara de revista, com conteúdo informativo mesmo. Tirando que todas as outras edições, como essa também, foi feito com muito carinho, aquela coisa toda que todo mundo sabe. Tem os três caras aqui que, pra quem não sabe, além de dono da revista, além de tudo, eles que se ferram aí, que passam noites em claro, estudando pauta, fazendo testes e tal. Então isso aqui requer um tempo absurdo, todo mundo tem uma ocupação fora. E pra ter um conteúdo final como teve essa, eu, sinceramente, eu dei pra minha mãe e falei, mãe, dá uma lida aí, vê o que a senhora acha. Minha mãe não é do meio, lógico. E ela falou, cara, eu não consegui distinguir a diferença de uma revista de linha para uma revista
pela Ruka Brasil Experience. Isso pra mim deu foi uma motivação. Uma surpresa, né? Porque dela falar que parece que uma revista que ela vai comprar na banca tranquilamente e ler e conferir tudo. Sim. É muito surpreendente, muito bacana. Eu acho que só eu e você aqui que teremos alguma coisa voltado para o meio de comunicação, né? Correto. O Vila, o Gui, eles são profissionais da área de TI. Esse aqui não faz nada. O Vila. Não mesmo. Vive na tabacaria. O Vila pega fogo, às vezes, quer dizer, você trabalha com eletricidade, né? É isso aí. Por isso que vai estar tendo apagão aí. Culpa é do Vila. É o engenheiro, né, bicho? O cara engenheiro de porra nenhuma. Nós já convivíamos no meio, nós estudamos isso, e eles não. Então, para chegar num patamar onde eu peguei a revista, eu li, eu folhei e falei, nossa, cara, deu um up absurdo, assim, me deu mais motivação para tentar na próxima edição e nas próximas. Fazer cada vez melhor. Cada vez melhor. Legal. E a gente tem aqui para falar, né, do Olho Vivo, né, que particularmente, né, eu acho o melhor tipo de matéria já feita pela HB. Porque ao mesmo tempo que a gente mostra esse lado técnico, o que é? Para quem gosta de arguile, para quem é apreciador, mostra o quê? Um cuidado da revista em atender todos os fatores, não fazer uma comparação parcial, e trazer uma informação muito justa e honesta e transparente. E ao mesmo tempo, para quem não conhece o mundo do arguile, fala, nossa, eles se preocupam em ver qualidade de produto. Mesmo que a pessoa não entenda aqui que seja um roche. Mas ela vê várias cerâmicas diferentes, vê lá, embalagem sim, não, choque térmico, dá sim, assado, tal, e mostrar cada um com uma cor diferente. Fala, nossa, eles estão não só falando que fumam, eles falam o que compõe o ato de fumar, né? Que o roxo é uma parte dele. E o que eu acho, nessa matéria em específico, que eu achei absurdo, assim, você está em meio a uma crise econômica muito absurda, então tem a questão de preço. E aí tá desmitificando, cara. O que custa caro? Vale a pena você pagar caro num produto que teoricamente não foi tão bom, ou num outro produto X que é teoricamente mais barato? Então acho que pro consumidor, pro usuário final, acho que foi o ponto final da história aí. Eu achei animal, cara. Show de bola. Ó, o primeiro, Vila, Gui, Lineu, foi os de carvões, né? Sim. Mais difícil, mais fácil, mesma dificuldade ou muito diferente por se tratar de um produto realmente diferente? Geralmente, tem muita gente que pergunta, pô, por que não sai toda edição um olho vivo, né? Porque assim, o olho de você estaria morto. A gente fica mais ou menos 2 a 3 meses pensando quais os testes que a gente vai fazer e que... Como para tirar o máximo de... Não é variação, eu esqueci agora. Eliminar possibilidades de alguma coisa de uma diferença muito grande, isso. Uma interferência. Então assim, a gente pensou em todos os detalhes, desde quando teve a selagem do roche para poder fazer o teste de fluxo, a quantidade de essência que vai, pensamos numa maneira de não ter variação de prensa de fumo, de fazer o fumo mais solto. Então assim, a gente pensou N possibilidades. Eu vou só dar um pouco de explicação desse teste aí, falar como é que foi feito. Primeira coisa, tem muita gente que vai falar assim, pô, mas tem 11 roches, mas tem um que não tá aqui, tem outro que não tá ali. Como que foi que a gente decidiu quais roches iam entrar? A gente ligou para um certo número de tabacarias, não se identificando, e perguntando quais os roches que tinham à venda. Então assim, os que não tinham à venda, a gente não colocou, porque a gente tentou pegar os que estão mais no mercado. Então foi assim que foi o padrão para escolher quais os roches que iam participar da matéria. No teste de essência... Falar um pouco como é que foi feita a quantidade de essência. Se a gente fosse colocar com essência mesmo, ia ter variação. Então, assim, você ia... Porque se você pressiona um pouco mais o fumo, ele já dá uma diferença em questão de gramas de um pro outro. Correto. Então, como é que a gente fez? A gente usou uma massa, uma massinha, como massa uma massinha de modelar, que a gente colocou. Então, aquele peso que a gente coloca ali, aquela quantidade... capacidade da cuba. Que vai aquela quantidade de essência. A gente fez por quê? Porque ali a gente não tinha variação.
Então... Se a capacidade limite dela, é, exatamente. E assim, a matéria, ela é um pouco... Não dá pra gente colocar ela todinha na revista. Mas a gente, dessa vez, coisa que a gente não fez na outra, a gente já se policiou nisso. Ela tem vídeo de todo o teste. Todo o teste de todos os sócios. É, acredito que na próxima semana ou na outra já começamos a soltar esses vídeos. É, na nossa página, no site vai ter os vídeos lá linkado. A gente vai linkar todos os vídeos do YouTube na nossa página do Facebook. A gente vai postar ele durante as semanas. Vai ter uma área, tem uma área no nosso site específica para vídeos que a gente faz. Tem dois vídeos lá que a gente fez sobre eventos passados. E vai estar dentro dessa área para vocês poderem consultar roche por roche, como foi cada teste de cada um, desempenho. E aí também eu vou deixar eles dentro do Facebook, junto nisso, Facebook Sim. tudo linkado. E deixar bem claro que a gente fez um teste do roche. Eu quero deixar isso bem claro pra galera, porque de vez em quando a pessoa olha lá e fala assim, pô, eu achei que o melhor roche... Vou dar um exemplo aqui, vai. Ah, o melhor roche de fluxo. Ah, então eu vou colocar esse roche... E vai arrebentar o meu argile e vai melhorar 200%. Não. A fumada depende de uma... Não só do roche. Depende do argile, depende da mangueira, depende de muita coisa. Quantidade de água. Então, deixa bem claro que a gente fez o teste do roche. Não quer dizer que aquilo que está ali vai mudar totalmente... É só uma análise... Uma análise técnica. A técnica sobre capacidade... Capacidade. Choque térmico. Fluxo. E uma questão também comercial em relação à embalagem, sim, né? Sim, também. É uma parte comercial barra estrutural da marca, né? Sim. Porque a embalagem, ela fornece ao mesmo tempo a segurança do produto... Toda a identidade da marca também. É, que você como designer sabe dizer sim. com propriedade, né? Que é aquela sim. questão de... Tem a visibilidade, tem uma série de fatores ali que dão um up no produto. Só para dar um adendo nessa matéria, então. Não sei nem se eu poderia falar isso, depois eles vão querer me matar aqui, mas um lance que eu achei absurdo da ideia deles aí... Só uma coisa, você é grande, mas nós estamos em três, hein? Quatro. É direito. Assim, opa, era mais um, hein? Nenhum dos roches que foi utilizado nos testes foi fornecido por fabricante, por marca... Todos eles foram comprados por eles. Sim. Para ser totalmente... Exatamente, é um teste imparcial. Sim. E tá. sem ser identificado. E, lógico, entendeu? Se ele entrasse... A gente geralmente pede para alguém comprar o roche ou alguma coisa para a gente não aparecer. Porque senão, se eu for pedir, tá aqui o Thiago, vou dar um exemplo, Thiago citar ele aqui, né? Exemplo. Da Duca, eu posso citar um exemplo. Vai, pô, se eu for pedir, não que ele vá fazer isso, mas eu vou pedir um roche pra ele. Ele vai falar, não, calma, eu vou pegar aquele perfeito, porque vai ser pro teste da revista e não sei o quê. E não, não e tem não, que ser isso. Não era o intuito, né? E o nosso intuito é mostrar realmente o que... É o que tá na rua, o que tá na loja. O que tá na loja. O que tá realmente na loja. É, mas isso é interessante, porque se você pensar que vocês têm acesso a qualquer fabricante... E para os caras seria tipo, um prazer dar um roche para um teste, só que Sim. seria aquilo que o Vila falou. Ia ser seletivo, ia ser tipo a melhor embalagem, inclusive, o mais bonito. Eu não sabia mesmo, ele me questionou depois. Não. Ah, pra você ver como acho foi totalmente imparcial. Dele olhar a revista e falar, eita, meu produto tá lá. Então, essa é uma surpresa grata, né? De falar, nossa, eles fizeram um teste sem ficar, esse dos tantos que eles fizeram, não, queria agradecer o tal por ter enviado esse rol. Ah, e aí fica feio. Aí vou citar aqui também que muita gente pode imaginar isso, e pra ver que é totalmente imparcial, o Thiago, ele não é nosso anunciante. O Mukai não é nosso anunciante. Assim como vários ali. Como vários ali não são nosso anunciante. Fanatic, Easyball. Sim, e a mas gente. Que são os hotes do mercado. Sim, são os hotes. Titã. Então, não tá linkado em nada com o patrocinador. A gente sempre disse isso, que a revista, eu falo para todo mundo que vai anunciar, eu sempre deixo bem claro que a transparência da revista a gente não vai mudar de acordo com o patrocinador. É porque, como eu penso, eu acho que. Conheço mais vocês três, só que eu acho que o Vila, por conversar mais isso com ele, a gente tem meio que uma... Como a gente pode dizer? Uma coisa mais única, meio incomum. Uma afinidade em relação a isso. Temos os nossos anunciantes, Big os nossos Brother. Patrocinadores, só que o lugar deles está destinado. Está guardado. O que Sim. é deles está guardado. No lado positivo da frase. Sim. Só que a gente não pode falar só disso quando a gente fala de informação. Eu não posso ficar exclusivamente falar dos patrocinadores aqui no programa. A gente fala de todas as marcas, de todos os produtos, de todos os tipos. Afinal de contas, um ramo tão específico como esse, se a gente se privar de informações, a gente vai destruir ele cada vez mais. Não adianta. Eu acho que assim,
por alguém, vou falar aqui, vai, eu não acredito que tenha alguém que se sinta prejudicado lá nesse Olho Vivo, como ninguém veio reclamar comigo quando teve do Carvão. A gente pelo faz contrário. Pelo contrário. Desculpa te cortar, do Carvão pelo contrário, porque a gente teve um feedback de umas pessoas que estavam à frente, um exemplo do pessoal daqui trouxe o Carvão da Mia, e eles surpreenderam, eles vieram, um deles veio falar comigo dentro do evento da Roca Friends, falaram, pô, me surpreendi, o teste realmente foi o que vocês... se propuseram fazer, fizeram decentemente, direito e com ética. Sim, exato. É o que a gente pretende, assim, se alguma coisa, que nem pode ser que o Thiago, tô até falando aqui pra ele agora, primeira vez que eu tô falando com ele depois do teste, sim, que a gente não se encontrou, se teve alguma coisa que ele não gostou do que aconteceu na matéria, eu acho que sirva pra ele melhorar, e não como eu, se... Eu acho que não, porque... tem que levar pro lado do pessoal de, sim, ah, eles estão contra mim. Não, porque mim, não teve isso, realmente... Mas muito pelo contrário, fala assim, a análise que eles fizeram me fez pensar que eu tenho que melhorar isso. Sim. Ou não, continuar fazendo isso. Com certeza, eu acho que esse que foi o nosso intuito da matéria, ser imparcial e mostrar o que tem no mercado... De uma forma positiva. De uma forma positiva. Com certeza, acho muito porque importante. Eu acho que a conclusão, no resumo da matéria, o resultado, na minha opinião, ficou bem esclarecedor, assim. Legal. Ficou bem bacana, eu acho que dentro do que eu... fumo, eu acho que ficou dentro do que eu acreditava ser. Ficou relativamente parecido com o que eu achava. Eu também. Uns oscilaram pra mais, outros pra menos, mas ficou dentro daquele parâmetro, né? Do esperado, né? Sim, isso pra mim foi legal pra caramba. E o que a gente percebeu realmente no teste é que nós temos aí 11 rochas no mercado. A gente pode falar que pelos testes a gente pode falar que a gente está muito bem servido, sim, de rocha. Sim, indiferente de algum ter um pouquinho menor, outro um pouquinho maior, tal, mas estamos muito bem, sim, servidos. Com certeza. Padrão nacional, querido, hoje nós somos exigentes a isso. Não. Se quiser para uma coleção. Pra uma coleção. Mas também se quiser mesmo para o uso, pode. Sim. Mas hoje você não tem aquela coisa de vou comprar no Brasil, mas pensando que ele não é tão bom quanto lá fora. Ele é tão bom quanto lá fora. Sim. E a questão também hoje não é nem essa, né? Você analisa que se você comprar um Roche da gringa, você vai comprar os 11 daqui, né? Você vai pagar no mínimo seus R$80 no Roche lá fora. R$100. No mínimo. Com dólar a 4. No mínimo. Com dólar a 4, R$100. R$100. O teste diga de passagem, a experiência que eu tenho com Alien Harmony. O teste geralmente deixa a gente muito orgulhoso quando a gente faz o teste, porque a gente olha e fala assim, caramba, como o Brasil é forte no argile. Então, assim, a gente fica muito feliz. A gente tem roches hoje de excelente qualidade no mercado. A gente não precisa mais naquela época que a gente ficava torcendo para chegar a importação, que a gente pedia lá na loja lá de fora, pô, preciso de um Alien, porque só tem aquele roche do Miyazinho. Só um adendo igual. Hoje, na Intertabac, que teve aí esse final de semana, tinha a marca brasileira lá. Sim. O Zé tava lá, então eles levaram marcas daqui pra lá. Vai melhorar cada vez mais. Eu espero. Na penúltima edição eu escrevi sobre isso, né? Eu falei, nós ditamos a moda, né? Exatamente. Quer dizer, nós já estamos num outro parâmetro. Cada vez as marcas daqui estão invadindo os sites gringos. Evidência. Evidência. Isso, porra, se não tivesse qualidade, desculpa galera, mas não estaria lá. Então quer dizer... Não é só preço, não é só bonitinho, não é só um acabamento diferenciado. E assim, já puxando um pouco do que o Neto falou agora, um monte de gente está acompanhando o meu trabalho da faculdade em paralelo a tudo isso que está acontecendo, e eu estou fazendo umas análises de revistas de argile que existem. Estou fazendo paralelo junto com a minha. E assim, o que eu pude perceber é que dentro do site norte-americano, da Ruka Exclusive, que é uma revista norte-americana, eles pegaram um nicho do mercado brasileiro. Um tempo atrás eles vieram, tiveram representantes deles dentro do evento da Roca Friends. Legal. E fizeram uma cobertura. Tava no site deles até um tempo atrás. Não, isso é então isso, assim, o nosso mercado tá chamando a atenção demais de lá de fora, que tá vindo gente de fora para cobrir coisa daqui de dentro. Com certeza. Que tá dando a cara aqui dentro. Então assim, a gente tá chamando muita atenção por causa disso. Com certeza. Rapaziada, daqui a pouco a gente volta para finalizar o nosso programa para falar rapidamente da Ruka Trip, também do Neto aí. A gente vai estender um pouquinho o tempo hoje, é muito especial quando vocês vêm, porque é tanta informação que pode passar um pouco, que não tem problema. Eu tenho certeza que você que assiste adora e com certeza apoia. Eu até gostaria que tivesse mais uma hora quando vem a HB aqui. Então agora você vai conferir a segunda parte aí da visita no ArguileCast, encontra lá na Ruka Soares, participação do Lineu Júnior. A gente volta daqui a pouquinho, só aqui no programa mais top da internet. We'll be right back.
Blade, vamos ver. Fazer essa. Agora sim, agora é a hora da verdade, hein? Agora é a hora vamos do patrão. Ver. Mão cola e mão de imã. E fechando com o trio, mão de travesseira. Conta pra mim. Blade, faz assim, ó. Só pra mostrar. Olha o tamanho, velho. Sai. Nunca. Nunca deixa o cara bravo. Olha isso. Olha que ele tá sossegado, tá de boa, tá feliz. Ó, nosso querido Henry. Tranquilo, Henry? Tranquilo. Tá confiante fazer o surroche e agradar confiante, o patrão? Vai ficar bom. E é isso aí. Renan Pacílio. Tudo bem? Tá confiante aí? Tranquilo. Vou montar o rocha aqui pra gente fumar. Ó. Masterchef. Masterchef, ó. Masterchef do Narguilé. Ó o chefe. Agora é verdade. É o Fogaça, chefe. É o Fogaça. É o Fogaça. Nossa, o Fogaça é nada perto dele, velho. O Fogaça ia tomar um tapa, malandro. Que só ia acordar em 2020. Vamos lá, ó. Lembrando que aqui a gente não vai considerar o quê? Nada pessoal, amizade, nada, é rocha bom, tá? O Blade vai considerar... Ah, não, tem negócio de funcionário favorito, amizade conhece mais tempo, não, é rocha bom. Renanzinho, o que você vai fazer aqui? Explica pra gente. Vou montar uma Tangier Skinny Mint, essência preferida da galera aí. Show de bola. E o Renan tá fazendo aí... Tô fazendo o Vitamint da Reis. Cabeça vai mistura. Vitamint da Reis. Vitamint, e o Renan fazendo a Skinny Mint aí. Vamos lá, hein, pessoal. Renanzinho, ó, lembrando, quem vencer aí, o Renan vai aí no nosso programa em breve, vai mesmo, né, Renan, tá? Vai rolar não, né? Não, confirmado. Então quem ganhar, vou dar um furador do Aguilicast aí. Tem o cara que tá falando, ó, que não ganhou. Mas daqui a pouco eu falo com ele. Ó, pessoal, agora vamos fazer aquele, como o próprio Renan disse em inglês, né, o time-lapse, mas que eu chamo de avanço rápido, né, pra deixar mais a brasileirada parada. E daqui a pouco a gente vai ver, vamos ver eles fazendo alumínio e tudo mais. E a gente volta depois fumando e agora é só conferir em avanço rápido aí a montagem dos meninos. We'll be right back.
Agora é a prova final. Blade, tá experimentando o Roche do Henry, né? Tá confiante, hein? Tô, vai lá. Vai, puxa aí. Tá bom, mas vamos ver, analisar aqui o do Renan Mão de Imã. Mão de Imã? Daqui a pouco você conta essa história. Maria Braga, tá suspeito. Pode contratar aqui o cara da minha direita aqui como Louro José já. Analisando aqui os Roche, eu senti, embora o Atamente seja o fumo que eu prefira, eu gostei mais da montagem aqui do Renan Passi, que foi aquele mint maruta. Aí sim, Renan. Aê, então, para o Renan aí. Furadorzinho. Furadorzinho é teu. Ó, dessa vitória, desse prêmio, você queria agradecer alguém? Ah, eu queria agradecer a todos que estão aqui experimentando esse Roche. E o veredito aqui, né? Manda um beijo pra Xuxa. Manda um beijo aí também pra sua namorada. Mandar um beijo pra minha mãe, pra minha namorada. Amor, eu te amo. E é pra todo mundo que tá aqui, pra você também, saca? Agradecer que você tá aqui. Ó, quase a gente teve aí um problema técnico, né? Quem que proporcionou esse erro dos dois aí? Quem que foi? O Henry ficou bravo aqui no meio. Foi você? Ó, estamos aqui com o nosso parceiro. Beleza? Sheikh Samir Habib. É, rapaz que vai estar presente no Aglicast, Tabacaria Luca. Tabacaria Premium. Premium. Então eu vou esperar você lá, hein, Samir? Confirmado? Confirmadíssimo. Prazer imenso conhecê-lo aí, meu querido. Obrigadão. E, né, Blaise, a gente tá aqui com um cara, que é o seu Louro José, que é todo. Porque Ana Maria Braga tem todos os dias, né? E ele vem todos os dias. Então a gente pode chamar de Louro José. E aí, rapaziada, tudo bem? Só fazer uma propaganda. Só fazer uma propaganda. Sabe o que tá aparecendo? Milton Neves. Todo momento é momento de merchan. Ah, velho, eu passo aqui de manhã, na hora do almoço, na hora que eu vou embora, eu trabalho aqui do lado, moro do outro lado. Ó, segundo o Samir, segundo o Henry, segundo o Renan e o próprio Blade, o seu almoço vai das 9 da manhã até as 6 da tarde. Tô errado? Tá errado. Meu almoço é das 11 às 3 e eu vou embora, volto e vou embora às 4. Suave, de boa. Meu trabalho tá feito, gente. Tá aqui, ó, fechadinho, lacradinho, ó. Quem quiser, passa aqui e pega. E o pessoal tá conferindo hoje, né? Ó, Kirin, você tá duas vezes no Aglicast. No quadro de hoje e no programa de hoje. Sensacional, velho, sensacional. Eu sou multifunção. É, a famosa... É, o famoso onipresente. Né? Exatamente. Pelo menos eu vou trocar de camiseta, tá? Reparem que eu vou estar com outra camiseta. Não é essa, vou estar com outra. Tá? Beleza, é isso aí. O cara é o Milton Neves aí, né? Toda hora. Não, peraí. Vamos segurar um pouco o resultado, vamos pro merchan. Daqui a pouco a gente volta. Ó, então aqui tá um toque a galera. Renanzinho venceu aí. Zé Fumaça vai estar no Orgulicast. Blaze já foi. Samir vai estar junto também, né, Samir? Vai levar a sua carreata de seguidores pra dar aquela, pra dar aquela força pro programa. Um abraço pra todo o fã-clube aí do Samir, os 7 fã-clubes espalhados pelo Brasil e tudo aí, ó. Um abraço. Pode seguir a gente também. Quem sabe, né? Um em cada continente, né? A gente não é muito, mas a gente tenta sempre postar alguma coisa legal lá pra vocês. Se juntar, beleza aí, do Samir? Com esse armário aí? E, Blade, o apelido veio do próprio Blade, né? O caçador de vampiros. Exatamente. Você já caçou vampiro na sua vida? Não, eu cacei muito morcego quando era criança. Amarrava uma pedra e ficava rodando no campo. O morcego vinha, batia na pedra e caía. Mas aí depois que lançaram o filme, não sei se foi espelhado em mim ou não. Mas pegou um apelido. Roubado, cara. Como que o cara desse tá bem roubado, velho? Cara, pega a frase do Blade. Tem a frase dele? Qual é a frase do Blade? Frase do Blade. Tem também? É. Manda nudes. Hashtag manda nudes. Hashtag manda nudes. Você vê, né? Só famoso aqui. Lineuzinho, Louro José, Tabacaria Premium, os meninos aqui e o Blade. Quer mandar um abraço, Renan? Fica à vontade. Você vai ter um programa, mas já manda aqui já pra garantir. Quero mandar também um abraço pra toda a galera da Zé Fumaça Ruca, os seguidores e todos os nossos parceiros que estão nos ajudando. Qual que é o Insta? @ Zé Fumaça Ruca, siga lá no Instagram. Show de bola. Isso aí. Obrigado. Eu tenho que agradecer você também, que você posta lá sobre a Aglicast. Decidi agradecê-lo. Então agradeço aqui no vídeo por esse apoio e suporte sensacional do nosso querido Renan Passilho. O Henry tá um pouco triste, um pouco, né? Macambúzio. Sem vontade de cantar uma bela canção. Sem vontade, mas tudo bem, Henry. Vai ter uma outra oportunidade e eu tenho certeza que você vai ganhar.
Mas é isso aí, galera. Estamos aqui fumando uma xixa no lounge aqui, ó. Já mostrei pra vocês, mas não custa mostrar de novo. Loungezinho com a galera. Estamos assistindo um DVD show de bola, que é o DVD do Natiruts. É, ao vivo no Rio de Janeiro. Que alguém não gosta de Natiruts aí? Tem que gostar, né? Porque é o Blade, né? Vai falar que não gosta pro cara. Vai falar pro cara, né? Sabe, ele vai falar assim, ah não, Blade, eu não gosto. Ele fala o quê? Ele faz isso aqui, né? Não gostou? Fala, fala, fala. Repete. Mas é isso aí, galera. Nossa visita aqui no Aguilicast Encontra. Queria agradecer toda a galera. Blade, muito obrigado por abrir as portas aí pro programa. Satisfação imensa em estar aqui junto com vocês. Portas abertas sempre aí, Saca. Um prazer enorme estar com você aqui hoje novamente. E venha conhecer Avenida Sapopemba 5980, aqui na Vila Guarani. Vem conhecer o Renan, vem conhecer o Blade, vem conhecer o Henry. O Samir de vez em quando está aqui. Em breve a gente também vai gravar lá na Tabacaria Premium. Se ele der essa gentileza pra gente, hein? A gente vai levar também fã-clubes também, né? Vai ser um dia com o Samir. E o Lineu. O Lineu é aquele... Posso apelidar o Lineu já? Funcionário voluntário. Ele vem aqui pra ajudar, mas não ganha um real. Não precisa, né? É um milionário, né? Ele já tá em casa, ele chega aqui, o Rocha já tá montado. Só... Eu só mando mensagem pra saber aí, mano. Tá fumando alguma coisa? Ah, cola aí. Ah, velho. O cara aqui. Sabia, eu não sabia que ele ia vir aqui. Ele falou assim: eu vim aqui, por quê? Eu já fiquei sabendo que você ia vir aqui. Eu vim mais cedo achando que você ia estar aqui, aí eu voltei. Na hora do almoço. Ah, mas se eu pagar seu almoço, cara, tem que ser um rodízio. Aí sai caro, né? Porque 11 da manhã às 3 da tarde, haja tempo pra almoçar, né? E o café da tarde também. E o café da tarde, né? Que é das 4 às 8 da noite. A janta vai das 10 às 2 da manhã. É isso aí. Quem pode, pode. Quem não pode? Quem não pode, precisa. Rala. E aqui, Blade, é o horário de funcionamento? É das 11 às 8 da noite, sexta e sábado. A gente vai até as 8h30, 9 horas aí. Pode vir com toda a família, ambiente aí propício. Pode vir. Conhecer, fazer seu rocha aqui, fumar com a gente. Todos estão convidados, a porta aberta pra todo mundo aí. Show de bola. A próxima vez eu voltar, você torce pra que time, Blade? Corinthians! Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Quem é Corinthians mais aí? Todo mundo. Samir, Lineuzinho. O Henry é o quê? São Palmeirense. Vixe, Palmeirense, Renan. São Paulino. São Paulino. Palmeirense. Então os colaboradores vão ficar de fora. O quê? Você é palmeirense? Não. Tô brincando. Mas um dia eu vou vir pra gente assistir o jogo do Coringão, né? Vem. E pra quem torce pro Corinthians, rumo as cabeças aí pra levar o campeonato. Campeão 2015. E se não for campeão, o Blade vai lá na CBF. Já tirou o Ricardo Teixeira, vou tirar o próximo agora. Os juízes também aqui. Ó, pra quem não sabe, o Blade ajudou o Fluminense a ficar na Série A naquela vez da Portuguesa. Ele chegou lá, bateu um papo rapidão com o Marco Paulo Del Nero, toda a galera. Ricardo Teixeira já foi embora. Então, Marco Paulo Del Nero, fica ligado que o Blade, se fizerem mal contra o Corinthians, anota esse nome, Leandro Soares, o Blade. Ele não caça vampiros, mas ele vai caçar a sua vida inteira até a última rua que você virar o carro, velho. Porque a última rua vai ser sem saída, malandro. E não tem volta. Aí vai fazer igual os morcegos. Exatamente. A pedra já era. Valeu, Lineu. Ok, vou fazer pro senhor. Cara. É isso aí, galera. O Aguilicast encontra aqui na Ruca Soares. Também conhecendo a Avenida Sapopemba 5980. Show de bola aqui na Vila Guarani. Agradecendo mais uma vez, por diversas vezes, um papo muito bacana com toda a rapaziada. Lineu tá indo junto com a gente aqui no programa e também no vídeo. O Samir vai estar junto com a gente. E você ligado aqui no programa mais top da internet. Continue assistindo, que tem muita coisa boa. E os sorteios de hoje, não perca. Sorteio da... Ruca Brasil Experience. Vai ter uma bolsa, pá. Vai ter um ingresso. Ingresso? Vai ganhar... Revista. É nozes. É. Valeu, pessoal. Até a próxima. Continue assistindo o Aguilicast, a sua melhor escolha para começar a semana muito, mas muito bem. Valeu. Muito bem. Esse foi a segunda parte do Aguilicast. Encontra lá na Ruca Soares. Abraço, meu parceiro Leandro Soares, o Henry, Renan Passilho, toda a galera que recebeu muito bem. Samir da Tabacaria Prêmio, em breve aqui no Aguilicast. Show de bola. Vamos lá, rapaziada. O tempo é curto aqui. Lineuzinho, vamos falar rapidão dessa Ruca Trip. Bora. Punta Cana e suas belíssimas praias paradisíacas. O que mais chamou a atenção em Punta Cana? O mar. Ele mentira, é... na verdade o que mais me chamou a atenção é que... Mentira. Que não, é isso. Não é. O que acontece é o seguinte. A água é sensacional, clarinha e tal, mas o que chamou mais atenção mesmo é que lá todo mundo vende droga, cara. É um negócio impressionante. E nadar com golfinho, beijar uma linha do golfinho. Positiva, totalmente bom. Não. Mas, ó, o negócio é o seguinte. Eu vou explicar.
É que, é, como tem aí na matéria, em frente ao hotel tinha um Hookah Lounge. E a gente foi tentar fumar lá. Que de hookah não tinha nada. Que de hookah não tinha nada. Na verdade, eu queria fumar um argile lá e os caras ofereceram cocaína, maconha, qualquer coisa pra injetar. Eu falei, mano, você tá louco? Eu vim aqui fumar argile. Não. É, marihuana, cocaine, marihuana. Mas tirando esse detalhe meio sórdido aí, que é horrível, é muito bonito o mar. Essa questão visual mesmo. Não, é maravilhoso. É um paraíso. Né? É. O mar, cara, é o que eu mandei um vídeo pro velho, pro Gui. Falando que é exatamente igual você vê em filme, em não sei o que, cara, o mar é azulzinho, é coisa linda. Você entra lá, você tá quase se afogando e você tá vendo o seu pé lá, é impressionante. Pra ele não é difícil, né? É, no vazio já começa a se afogar. Água no umbigo, sinal de perigo. É, o umbigo já bate, sobe, é você. Imagina ele com aquele colete assim, né? Só com as nubias, só com os bracinhos, assim, ele olha de bracinho. Água no umbigo, imagina quando o umbigo é fundo, né? foi tirar foto pra revista lá, ele colocou a boinha assim do lado, eu tiro a foto aí, velho. Essa gentileza aí. Show de bola, então o que você recomenda, o pessoal quer recomendo, 100%. Um paraíso. Quer um paraíso, quer descansar. É, não é um destino muito caro, na verdade ele é o mais barato ali da região do Caribe. E acho que 99% dos resorts lá são all inclusive. Então você chega lá e... Tecla sabe, traduz aí. Tá, todos os hotéis, tem tudo incluído. Bebida, comida... Não é incluso mais. Não, é incluído. É tipo gato, né? Vai pra embora, né? Exatamente. Eu parecia um monstro lá. Eu acho que eu nunca comi tanto na minha vida igual eu comi lá. Tipo, e aí no calor. Tem certeza? Eu acho que não. Tem certeza que foi só. Se for no intuito de fazer uma Hookah Trip, por favor, levar o argile, né? Não. Lá eu falei, eu na revista eu falei, porque o que acontece? Lá tem muito negócio de café, Hookah Shop, Hookah Lounge, não sei o quê. Mas nesses lugares aí vende charuto. Vende droga e só. Não tem nada de argile, não tem carvão, não tem fumo, não tem nada. Tanto é que eu levei o argile pra piscina e a gente parou a piscina lá. Todo mundo queria saber de onde era, se tinha pra alugar, quanto custava. Eu encontrei um espanhol lá, ele falou, pô, bonito, não sei o que. Lá na Espanha, se eu for comprar um parecido com esse, eu vou gastar tipo 400 euros e não sei o que e blá blá blá. E quanto que custa no Brasil? E quanto que... Pô, posso fumar? Pode fumar, fuma aí. Legal. A gente parou a piscina, a gente tava com dois arguilhos. Tinha o meu e um casal de amigos lá que foi com a gente. E levou um King também. E a gente parou a piscina. Show de bola. A gente ficou num cantinho lá na piscina, lá no Rio. Virou atração. Você tava com o Evo, né? Virou... Tava com o Evo. Lucão, um abraço. O Brasil fazendo... Não, sem brincadeira, a gente parou a piscina. Tinha muita gente que ficava perguntando se era bong. Tipo, é bong gigante? É bong gigante? Não, é argila, é diferente. Xixa. Tinha muita gente que olhava meio que estranhando, achando que era droga, mas a molecada mesmo, o pessoal mais jovem, sabia o que era aquilo e queria saber onde tinha, se podia fumar, se onde vendia e quanto Legal. Custava e não sei o quê. Mas você acha que é um passeio mais pra casal? Cara, é um passeio mais pra casal. É um passeio mais pra casal. Então, você, né? Tem um namorado, você que tem a namorada, leva lá. Leva lá o prospect, né? É que aí já o prospect não, avançado, é um investimento um pouco mais alto, né? Mas vale a pena, então a dica do Mineuzinho, confira aí nessa sexta edição da HBE, a Hookah Trip em Punta Cana. Pra finalizar aqui, rapidamente, o nosso querido Sidney Grit ficou chateado, que vocês ficam jogando videogame, não assim. Netão, você faz tá o gravando, quê? Enquanto... Tá gravando, viu? Tá gravando. Tá com medo? Tá com medo? O que você faz enquanto... A gente não lê a coluna dele. Ele falou que você não lê a coluna, fica jogando videogame. Falei, não, beleza, tá, vou ler. Dá aí, você fica assistindo o Naruto. O Netão colocou aí uma matéria falando da evolução, né, Netão? Falando aí, tipo, por exemplo, tem aí do... Cara, tem uns arguilhos aqui que, se olhar, nem parece um arguilho comparado de hoje, né? É que, na verdade, o que aconteceu nessa matéria foi o seguinte. Como todo texto ele vem num feeling assim automático, e eu fiz um esboço e mandei pro Eduardo Cerqueira, lá do Real Hookah, né? Do Zera. E ele é muito culto, é muito fera nisso aí também. Eu falei, Dudu, ninguém... Quer dizer, a maioria do nosso público aí não conhece a história do arguilho. E seria difícil linkar uma história... do arguile, como começou, como surgiu aos dias atuais, que você tem um luxo, tem tudo isso, né? E nessa matéria, mesmo em tamanho reduzido, eu acho que deu para contar um pouco.
assim, da evolução mesmo do Arguile, que ele veio do coco. Então, o lance da matéria do coco é porque os primeiros Arguiles eram feitos, né, utilizando a matéria-prima, o coco, né? E aí eu tenho um editor gráfico fudido, que mesmo sem a minha autorização, fez um bagulho que eu acho que ninguém faria melhor, né? Ele conseguiu achar uma ilustração aí de um Arguile super antigo aí, feito em base de um coco. E aí ficou mais ou menos isso aí. É uma matéria que, ao meu ver, cara, ela vai abrir alguns horizontes da galera que não tem muito conhecimento, que procura fluxo e aquela coisa toda, né? Eu realmente penso nisso, né? Eu penso que, às vezes, para entender, precisa de um pouco de entender a história. Para saber da onde partiu, por que partiu daquilo e aonde chegou, né? Para você entender e valorizar cada evolução e falar... Um Arguile que você tem hoje, eu juro, não dá pra reclamar de nenhum Arguile hoje no nosso, nosso momento. Imagina quando você usava o coco, cara. Não, mas você sabe que é um negócio que eu fico pé da vida, cara? Hoje nós somos degladiados de uma maneira tão foda aí pelos meios de comunicação, pela Anvisa e por alguns outros órgãos. E dentre a história, do contexto histórico do Arguile, uma das teses... é que o Arguile foi inventado e desenvolvido por um médico. Cara, você tem noção que é isso? Que um médico inventou um bagulho porque, segundo ele, a teoria dele, que é a teoria que eu trago pra mim também, é que a água tem a função ali de purificar a queima, né? Sim. Então, quer dizer, porra, não fui que inventei, cara. Eu sou extremamente leigo. A teoria que você tá falando é a parte dos metais pesados, que é bem citado isso. Ele deixa bem evidente que é o filtro dos metais pesados. O que é um metal pesado? De repente é a cinza que cai na água, que vai fazer esse filtro, evita de você inalar. É, às vezes há outro tipo de foligem, até mesmo do corpo do Arguile que solta conforme o uso. Correto. Então assim, é esse tipo de filtro, né, que traz bastante. Então assim, eu acho muito interessante o que o Neto levantou, essa parte de um médico ter criado, desenvolvido, sabe? Tipo, de poder ter uma parte histórica, de um embasamento histórico que traz esse respaldo de que foi, querendo ou não, uma importância de um cara importante perante uma sociedade. Porque, querendo ou não, um médico tem um puta de um respaldo perante a sociedade. Sim. Não é qualquer pessoa que tá falando, é um médico. Ele é um profissional de alto escalão. Formado, de saúde que ele tá falando. E isso mesmo lá atrás, né? Fique Exato. Bem claro, ele não tinha um monte de instrumentos para fazer testes e mesmo assim o cara teve... a capacidade de pensar alguma coisa que faria menos mal ou que ele pudesse, sei lá, utilizar sem ter aquela preocupação de, vou morrer por conta disso aqui. Sim. E, né? Então... e lembrando, bom, eu cheguei a pegar essa época, acredito que o Netão até pegou, você tem quantos anos, Netão? 33. 33, eu acho que você não chegou, acho que você chegou a pegar essa época também, que o cigarro, na minha época de adolescência, 10, 11 anos, ele não era visto como se fizesse mal. Era um negócio chique, glamouroso. Era chique, era glamuroso quem fumava, não era? Então assim, então a gente pega um médico que naquela época já viu o cigarro como um malefício e tentando melhorar isso, tentando achar uma maneira de melhorar e trazer menos malefícios. A gente já vê que a mente dele já era muito aberta, bem, né? Aberta. Diferente de hoje, de muitos órgãos aí que fecham a mente e não querem olhar para o conteúdo geral, né? Só que olhar tudo. Não, mas Ila, é um tema difícil até de comentar, porque assim, essa época que você está falando é engraçado, porque eu me lembro quando criança de entrar no ônibus e ver um monte de gente fumando. Eu era criança. O avião, cara, até hoje tem plaquinha de fumar. E antigamente diziam que fumavam nos aviões, né? Era permitido. Você imagina que interessante. Uma isso. Curiosidade esse negócio de fumar. Eu estudei um pouco sobre propaganda, marketing, essas coisas. E há um tempo atrás, logo quando veio essa campanha do cigarro, indústria tabagista, no desenho dos Flintstones, a Vilma fumava quando ela estava grávida. Tinha uma propaganda dela fumando, fazendo propaganda de um cigarro dela fumando, falando que isso fazia bem, que não sei o quê, que não sei o quê. Então assim, era tratado de uma outra forma. A abordagem era totalmente diferente, meu. Vocês sabem que eu pedalo, né? Legal, todo mundo sabe. Tem uma época do Tour de France que quando a galera ia dar o sprint final, sempre a galera que ficava fazendo apoio, eu acho que o Villa deve ter visto isso, eu não sabia.
né? Tinha uma galera de apoio que levava o cigarro aceso pro cara fumar, pra, segundo ele, expandir o pulmão ali. E o cara... Verdade, isso não é muito tempo não, isso é coisa de 15 anos atrás. Caramba! Cara. Só que assim, hoje, por quê? Igual esses dias me perguntaram, porra, eu fui no shopping ali, eu vi um arguile e tal, e falando super mal, minha mãe chegou em casa, quase chutou o arguile. Eu falei, velho, Semana Nacional contra o Tabagismo. O que está em evidência o tabaco no Brasil? Correto. É o arguile, cara. Hoje então, é você não tem como fugir disso. Legal, foi a semana. Foi. Hoje você vê isso da mesma maneira que você via lá? Não. Todo dia você via na Record. É pô, diferente. Minha mãe me mandou mensagem, pô, estão metendo pau no arguile aqui na Record. Sim. Eu ia falar o quê? O que eu acho. Sim, é semana de dar pedrada. O que eu acho que a gente está contribuindo, todos os canais de comunicação do arguile estão contribuindo muito, é que o que eu vejo em relação ao cigarro. O cigarro ele começou como uma coisa benéfica e terminou numa maléfica, né? Com certeza. E a gente, eu acho que a gente vai seguir o caminho inverso. A gente tá vindo como agora a fama do arguile, que é totalmente maléfico, e isso vai acabar sendo desmistificado. Com certeza. Lógico que não vai achar que arguile faz bem. Sim, não, exatamente. Não faz é bem, mas não achar que é o veneno, o monstro que querem fazer. Sim. Eu falo, o grande problema, por que o arguile está sendo pego como bode expiatório, é simples, porque o público é jovem. Sim. Ninguém pega o charuto para fazer propaganda Vila, contra o charuto. Aproveitando exatamente. Esse seu gancho, rapidinho, junto com essas pedradas que a gente tomou essa semana, saiu pesquisa que, querendo ou não, dentro de 2 anos, o aumento foi em torno de 50% a 60% dos adeptos ao arguile. Saiu em matérias da Record, da Bandeirantes... Então, assim, foram matérias, querendo ou não, é do emissor de televisão. E isso mostra que cresceu demais. Cresceu demais. Chamou atenção. É necessário o alerta. Porque bem não faz. Mas também não é o que nem um cigarro. Exatamente. Esse é um ponto muito bacana. Mas, Gui, assim, num país emergente igual o nosso, onde você tem um embargo tributário absurdo, sim, e aonde hoje eles estudam a legalização de alguns jogos de azar, que eu acho que, não sei se só alguém pra acompanha. Só para ganhar mais dinheiro. Sim. Arrecadação de imposto. Você acha que hoje o arguile seria um foco negativo para os caras? Porque todo mundo parou de falar. Você acha que eles querem parar de receber aquele fio? Eles vão querer morder em mais um lugar. Sim. Então, o que eu penso daqui para frente? E tomara, Deus, que isso dê certo. Tomara que algum santo, alguém aí, um dia consiga algum órgão responsável, com embasamento regulatórios e desmistifique esse negócio de uma vez por todas. Aí, quanto acabou. Mais produto regularizado, melhor para a gente. Muito bem, pessoal. Já passamos do tempo um bocadinho, mas com muita informação, isso que importa. Vila! Todo mundo querendo jogar videogame. Vamos fazer aquele anúncio aqui? Bora! Ó, vamos lá. São 2 sorteios, né? Tem os 2 sorteios da HB, mais vamos 2 sorteios aqui do ArguileCast. Caramba, 4 sorteios hoje. Tem bastante coisa. Show de bola! Vamos lá. No sorteio do ArguileCast, quem leva o kit completo do programa é... Lucas Naoki. Ô, Lucas! Não, parece uma marmelada, mas não, o aplicativo. Olha aqui, aí, rapaz! Automático, não tem como. Show de bola. Parabéns, Naoki. Lucas, parabéns, Naoki, rapaz. A gente combina aí o envio pra você. É show só porque ele é japonês que ele obrigado ganhou. Obrigado pela participação. Vergonha. Quer ganhar? Você não precisa ganhar, pelo menos. Você quer ser japonês? Leto. E fritar pastel de flango. Licença, hein, Leto? Neto. Vai dormir de calça jeans hoje. Vamos lá, segundo sorteio de hoje. Vai acordar brava amanhã. Ó, como eu disse, o número 1 leva a bolsa da HB. E sim, o segundo... Com todas as edições. Com as edições. Com as 6 edições. Exato. E o segundo leva o par de ingressos. Então, 2 ingressos. Vamos lá. 2 canhotos e 2 pulseiras. Quem leva a bolsa, o primeiro, o número 1 aqui do nosso sorteio, é... Douglas Amaral. Aê, Douglas, de bola. Parabéns, Douglas. Obrigado pela participação. Entre em contato aí. Pode ser com o ArguileCast, com a HB. A gente vai combinar aqui no final do programa como a gente vai fazer a dinâmica, mas com certeza vai até você esse prêmio. Bolsa mais as 6 edições da revista. E quem leva os par de ingressos, 2 ingressos, show de bola. É Danilo Teixeira. Aê! Aê, Danilo! Parabéns! Show de bola, Danilo! Show de bola, parabéns ao Douglas Amaral, leva a bolsa e as 6 edições da HB. E o Danilo Teixeira leva aí
um par de ingresso para o primeiro HBE Fan Fest aqui na cidade, no estado de São Paulo, na cidade de São Bernardo do Campo. Rapaziada, o tempo é curto, a gente já passou bastante, queria agradecer rapidamente vocês. Vila, muito obrigado, satisfação imensa. Sucesso. Um abraço, valeu, Saca. Um abraço e um beijo pra todo mundo aí que eu não mandei, que me mandou mensagem aqui. Não dá, porque o tempo a gente já esgotou, mais do que esgotou, já ultrapassamos aí, passar então aqui pro Netão já pra ele já dar o tchau dele. Neto, obrigado pela breve participação, sucesso. Você tá ligado que você é um cara que eu gosto pra caramba, admiro. Não joga videogame, apesar não joga meio, videogame. Apesar de ser marrento, ser meio nojento nas algumas horas, para que videogame é ruim. Cara mais radical do mundo da vida. Saca, valeu aí. Valeu, Netão. Obrigado a galera da HBE aí, meus amigos, meus irmãos, meus parceiros, e é só. Lilianzinho, obrigado também. Obrigado, Saca, pela oportunidade novamente que você abre pra gente aqui pra sempre apresentar a revista nova, né? Lançamento. Obrigado a todo mundo que assistiu. Parabéns aos ganhadores dos três sorteios, né? Tanto do Arguilicast como da HBE. E é isso aí, valeu, um beijo pra todo mundo. Gui. Valeu, Guizão. É isso aí, Saca. Mais uma vez, agradecer a oportunidade, mandar um abraço pra todo mundo que assistiu. Parabenizar os ganhadores e é isso aí, até a próxima. É isso aí, pessoal. A gente vai ficando por aqui. Parabéns ao Douglas Amaral e Danilo Teixeira. Entre em contato quanto com as páginas Arguilicast e Ruka Brasil Experience. A gente vai combinar aqui como vai fazer um envio para vocês, mas você vai receber na sua casa com comodidade e tranquilidade. E a gente volta no próximo programa. Obrigado a todo mundo que mandou mensagem. Peço desculpas. Todo mundo manda mensagem, mas a informação estava rolando aqui que a gente não podia parar a discussão. E a gente se vê na próxima semana com mais um programa só aqui no youtube.com/Arguilicast. Lembrando que o programa Arguilicast é a sua melhor escolha para começar a semana muito bem informado sobre o mundo do Arguile. Até semana que vem, galera. Tchau e valeu. Fui. Valeu, tchau.